Alô, Brasil! Uma ótima tarde a todos! Pra você, minha amiga, pra você, meu amigo, ligada, ligado na tela da TV FPF Bet Nacional. Sejam todos muito bem-vindos. É domingão de futebol, Campeonato Pernambucano 2024, Central e Maguari, pelo fechamento da sexta rodada do Pernambucano Bet Nacional 2024, direto de Caruaru, direto do Lacerdão. Você vem junto com a gente. Para esse grande jogo, em instantes, a bola rola para Patativa e o Azulão de Bonito. Imagens já do estádio do Lacerdão. Naquele fim do aquecimento, dos preparativos para o início do jogo, você vê aí o time do Maguari, o Azulão de Bonito, já deixando o gramado. O Central também encerrando o trabalho de aquecimento. Tá só começando, vem junto com a gente ao vivo na tela da TV FPF Bet Nacional. Uma ótima tarde a todos, eu sou Romildo Lacerda, aquele abraço pra você. Vou estar junto nessa com o George Lucas, que vai trazer todo o comentário, toda a análise da partida. E aí, George, já pra entrando no clima, Central e Maguari, nesse domingão, direto de Caruaru, pra fechar a sexta rodada do Campeonato Pernambucano, a bola rola já já. Fortíssimo abraço, Romildo. Fortíssimo abraço pro amigo que tá ligado na TV FPF Bet Nacional. E como você falou, né, Romildo? Já pra entrar no clima, a gente tem hoje um jogo que com certeza vai ser muito pegado, muito parelho. A gente tem um Central que começou muito bem o campeonato, né? Tá na parte de cima da tabela ainda, é verdade, mas vem de uma derrota doída para o Retrô, fora de casa por 2-0. Já do outro lado, a gente tem o Maguari, que fez o caminho inverso. Começa o campeonato mal, mas vai subindo aos poucos e vem de uma vitória muito boa sobre a equipe do Porto por 3-1 na última rodada, e agora quer avançar ainda mais na competição. Caso vença hoje, já passa o Petrolina e entra no G6, né, podendo se classificar para as quartas de final do campeonato. Então, com certeza, um jogo entre duas equipes que têm ambições diferentes. Uma equipe que quer retomar a boa fase e outra equipe que quer prosseguir nessa boa fase. Então vamos ver a classificação. Sr. Romildo Lacerda, um abração para você. Vou estar ao lado do George Lucas, a gente tá ao vivo, já vai chamando todo mundo, hein? Vai compartilhando a transmissão. Chama o torcedor da Patativa, o torcedor do Azulão de Bonito, vem junto com a gente, já deixa o seu like. Pra você que ainda não é inscrito no canal da TV FPF Bet Nacional, também se inscreva. Tá aí a classificação. O Sport é líder, primeiro lugar com 15 pontos, o Náutico vice-líder com 14, o Retrô tem 12 pontos, tá na terceira colocação, e aí tem o Central com 10, pode aí tomar o lugar do Retrô, hein? Se vencer hoje, chega a 13 pontos. Santa Cruz em quinto com 9 pontos. O Petrolina em sexto com 6. E o Maguari tem 5 pontos. Se vencer, pode subir uma posição. Afogados em oitavo com 4 pontos. O Porto na nona colocação com 3. E o Flamengo de Arco Verde na última colocação, em décimo lugar, com apenas 1 ponto. Essa é a classificação. E o jogo de hoje fecha essa sexta rodada, George. Isso, e a gente já vai destacando, né? O Central fez um começo de campeonato tão bom que até a última rodada era um dos poucos times que não tinha perdido ainda, né? Ao lado do Náutico, mas acaba sofrendo a derrota, né? Uma derrota doída para o Retrô, que é um adversário direto nessa luta por uma vaga na Série D, Copa do Brasil, né? E para incomodar o Trio de Ferro, né? E do outro lado, o Maguari, que não só venceu o Porto, mas venceu muito bem, jogando bola, né? Com destaque em alguns jogadores, né? Tem um pouco dessa diferença. O Central já vem com o time montado há um bom tempo. O Maguari foi recebendo peças durante a competição, né? E também conta com alguns desfalques, né? O caso do Ricardo, do Bruce também, né? Que são jogadores que estão fora hoje. Mas vai incorporando com experiência. A chegada do Sandro Manuel também representa isso. O crescimento do Ratinho na competição também, né? E a gente aproveita, já vai mostrando também, Romildo, jogos da rodada aí na tela para o torcedor acompanhar. Né? Esse jogo não é um jogo de abertura de rodada, é um jogo que fecha, né? A sexta rodada, no caso. Né? A gente ainda vai ter rodada ao decorrer da semana antes do carnaval. E aí você já pode passar para o torcedor os resultados. E é isso. Essa rodada se iniciou na quarta-feira no Lacerdão. O Porto enfrentou o Santa Cruz, vitória do Tricolor por 3-1. Ainda na quarta-feira, no Estádio dos Aflitos, o Náutico recebeu o Petrolina, saiu com a vitória do Timbu, 1-0 em cima do Petrolina. Na quinta-feira, no Arruda, Afogados e Retrô, 1-0 para Fênix, venceu o time do Retrô. Também na quinta-feira, no Lacerdão, Flamengo de Arco Verde perdeu para o Sport, 3-0 para o Leão. E agora, daqui a pouquinho, você curte junto com a gente na TV FPF Bet Nacional, Central em Maguari, para fechar a sexta rodada desse campeonato pernambucano.
E é até engraçado, né, Romildo, que a gente vai olhando os resultados e a gente vai vendo como o campeonato tá tão dinâmico, né? A gente comentou na última rodada que o campeonato tá tão bom que só teve um 0-0 até aqui, né? Que foi o caso de Náutico e Maguari. Mas tá muito dinâmico. A gente vê o Náutico que até aqui tá invicto, não perdeu, tem zero derrotas. Mas que ainda não entregou o seu melhor em campo, né? Não tá 100% ainda. A gente vê um Central que começou muito bem, né? A gente, no momento que a gente chama também artilharia. É, um Porto que vai apostando num time mais juvenil e vai sofrendo com isso, mas mesmo assim vai conseguindo ter bons destaques individuais, né? É um campeonato muito dinâmico, né? Onde cada equipe vai a cada pelo menos duas rodadas mudando sua performance e sua forma no campeonato. Vamos colocar na tela então a artilharia do Campeonato Pernambucano, que tá disputadíssima, hein? Disputadíssima artilharia. Fernandinho, Thiaguinho e Moacir. Fernandinho do Retrô, Thiaguinho do Santa Cruz e Moacir do Central. Cada um tem 3 gols na conta. Ratinho do Maguari tem 2, Joelson também tem 2. Artilharia disputadíssima, hein, Jorge? E se destacar também a presença tanto do Moacir quanto do Ratinho, que são jogadores de meio campo, volante, né, para falar de forma mais precisa. O Moacir marcou nas 2 primeiras rodadas, marcou contra o Náutico também, né, já o Ratinho marcou no último jogo, 2 gols, né, e chama atenção eles estarem nessa disputa, porque não são esses jogadores, de apesar de pisarem bastante na área, né, que chegarem junto do ataque, não são jogadores de frente, né? Então chama bastante atenção. Destaca também o Joelson, que tá por ali, que é um jogador que tá sempre pelo banco do Central, né? Hora substitui o Pirambu, né? Sempre que o Pirambu tá fora, uma dor de cabeça muito grande pro Mauro Fernandes, né? Então a gente destaca que o Central tem pelo menos 2 jogadores ali lutando pela artilharia do campeonato. Muito bem! Já passando para mandar um abraço para todo mundo que acompanha a TV FBF Bet Nacional. Robson Melo tá por aqui acompanhando junto com a gente. Gutenberg Souza também tá ligado na transmissão. Robson João tá junto conosco, tá dizendo que o Central vai ganhar. Rafael também tá por aqui dizendo: vamos Maguari, boa tarde, abração para você, Rafa. Quem também é o Michelo, também tá por aqui dizendo: simbora FPF, vamos lá Michelo, vamos juntos. Daqui a pouquinho a bola rola para Central e Maguari nesse domingão de futebol de campeonato pernambucano. Você vê aí a torcida do Central, a torcida da Patativa se fazendo presente, mais uma vez apoiando no show de transmissão da TV FPF Bet Nacional. Quem também está junto com a gente é o Ricardo César, Hélio Pessoa, a Jacira também está junto com a gente, José Carlos, Anderson Silva, Pedro Henrique, Guilherme Henrique. A audiência subindo aqui na TV FPF Bet Nacional. E que a audiência é boa, a gente já sabe de certeza, né, Romildo? A gente já lembra também que essa semana a gente bateu uma marca muito especial aqui na TV Bet Nacional, né? FPF Bet Nacional, marca de 100 mil inscritos. E a gente já reforça que tem um sorteio rolando aí, né? Conta pro pessoal. É isso. Chegamos à marca dos 100 mil inscritos na TV FPF Bet Nacional. Eu vou pedir pro meu diretor da nossa transmissão, se for possível, colocar a imagem da bola oficial do campeonato. Porque está valendo. Já está lançado o sorteio, você pode participar. Tá aí, ó. É bonita, hein? A bola oficial do Campeonato Pernambucano de 2024 pode ser sua. Para participar é muito simples. Você vai lá no Instagram da FPFPE, você segue o Instagram da FPF, você tem que estar inscrito no canal da TV FPF no YouTube, aí você tira uma print e manda pro direct da FPFPE. E aí você marca 2 amigos no comentário. Quanto mais você marcar, mais chances você tem de ganhar. E o sorteio vai ser realizado no dia 9 de fevereiro. E aí, George? Cara, uma bola bonita dessa, a única coisa que eu quero saber é se o pessoal da equipe da TV pode participar do sorteio também. Porque senão já vou lá comentar com o meu Instagram, deixar uns 20 comentários no post. Porque quanto mais comenta, mais chance de ganhar, né? Então já vou lá fazer a minha fezinha pra ver se eu levo essa bola pra minha pelada, cara. É isso aí, não perde tempo! A bola oficial do Campeonato Pernambucano de 2024 pode ser sua. Segue lá o Instagram da FPFPE. Tem que estar inscrito no nosso canal do YouTube, na TV FPF Bet Nacional. Tira print e manda lá no direct do Instagram. E também, ó, marca 2 amigos no comentário. Quanto mais você marcar, mais chances você tem de ganhar. Daqui a pouquinho a bola rola, faltando 11 minutos para o início do jogo. É o Central e Maguari. É o Central querendo voltar a vencer, perdeu para o Retrô. Perdeu por 2-0 no último jogo. Quer aí subir mais uma posição. Quer continuar a vencer. E o time do Maguari querendo agora avançar de vez. Tenta aí a sua segunda vitória consecutiva. Venceu o Porto na última rodada por 3-1. E
E a gente lembra que até ano passado teve um. O Maguari pode fazer, né? O que uma equipe do interior fez ano passado, né? Do meio do campeonato para o final, o Petrolina cresceu bastante, né? A gente sempre usa como referência, né? Que fez uma campanha espetacular a Fera Sertaneja do interior, né? E o Maguari pode fazer igual também, né? Tem um começo muito abaixo, é verdade, mas tem cacife, tem elenco para buscar também, né? A gente tá na sexta rodada, teremos mais algumas rodadas pela frente, né? Alguns pontos para buscar. Né, o Maguari tem muitos confrontos diretos, né, também pela frente. Então ainda está viva essa chance do Maguari, né, da, levar a cidade de Bonito até as quartas de final do Campeonato Pernambucano, pelo menos. É o Central, duas vezes vice-campeão do Pernambucano em 2007 e em 2018. Chegou até a final, tem dois vice-campeonatos, a equipe do Central. E o Maguari tem uma história bonita, foi o primeiro campeão da história do Pernambucano da Série A2, em 1977. O Maguari foi campeão da Série A2. E é um legado que passa de pai para filho, né? Porque quem fez aquela fundação do clube, né? E era presidente na época desse título, é o pai do Ítalo Fontes, que é o atual presidente do Maguari, né? Então, uma história muito bonita, né? Que se leva de uma tradição de família aqui no Campeonato Pernambucano. Quem tá junto com a gente acompanhando é o Aloysio Pimentel. Vamos que vamos, Central. Robson João tá dizendo hoje tem gol de Moacir. Davi Chagas tá dizendo vamos, Maguari. O Michel está dizendo aqui, ó, Maguari, pelo menos vamos tentar arrancar um empate. Sair com um ponto fora de casa vai ser uma ótima para o Maguari. Tem jogo, hein? Tem jogo pela frente, são 90 minutos, tudo pode acontecer. Jefferson Douglas, bora Central. Não pode parar, força e foco. Quem também está por aqui é o Hernande Coutinho, está dizendo avante patativa. Marcelo Bezerra junto com a gente, vamos meu Central. Tô aqui no litoral do Ceará, em Cascavel, ligado na TV FPF Bet Nacional. Olha aí, ó. Céu bonito, Caruaru, agreste pernambucano, 31 graus nesse momento, fazendo em Caruaru. E já já a bola rola. A umidade, né, do... Isso, a umidade tem 48%, a umidade do ar, e o vento, 23 km por hora. Tá legal. Tá bacana. Torcedor não quer nem saber, Romildo, né? Tá nesse clima, tá na arquibancada acompanhando o time, né? A gente sabe que o Caruaru é uma região que, pelo menos nessa época, fica bem... Não fica tão úmida, né? Fica mais seca, né? Bem quente também. E daqui a uma semana o pessoal tá no carnaval também, não quer saber. Vai estar nesse clima também, né? E a gente lembra que tem rodada também durante a semana, né? Quarta-feira também, né? A gente não para agora, para na quarta, acredito, dia 7. Então o torcedor já vai ficar ligado, pelo menos, nesse pré-carnaval aqui na TV FPF Bet Nacional. É isso, para na quinta-feira, viu, Jorge? Quinta-feira, com o jogo ainda tem do Campeonato Pernambucano, dia 8, e aí depois volta no dia 15, depois do Carnaval, Campeonato Pernambucano. A gente mostrou ali o calorzão, né, 31 graus nesse momento em Caruaru, mas na hora que a bola rolar vai esquentar bastante, o clima vai lá em cima, vai lá nas alturas. É daqui a pouquinho, os preparativos, o início dos 45 minutos, olha aí, ó. Os times já se preparando para vir para campo. Vai começar o jogo. Vem o Central, vem o Maguari, vem a Patativa e o Azulão de Bonito. E você vem junto com a gente na TV FPF Bet Nacional. Tudo pronto. Equipes perfiladas. E nesse momento executado o hino do estado de Pernambuco. Thank you.
executado o hino do estado de Pernambuco. Vamos agora confirmar as equipes, vamos ver como vem para campo o Central e Maguari, começando pela Patativa, os 11 titulares. Vem com Chapa no gol, camisa de número 12, Peixoto com a número 22, Doni com a 3, Lucão com a número 4, Alan Pires com a número 6, Henrique com a número 5, Mossi com a camisa 55, Murilo Rangel com a 10, Erivelton com a 7, Grafite com a número 18 e Júnior Pirambu está de volta com a camisa de número 99. Mauro Fernandes escalou assim a equipe do Central no esquema tático 4-3-3. O time do Maguari, o azulão de bonito, com o Juliano no gol, camisa de número 1, Adson com a 2, Sandoval com a número 3, Pedro com a 4, Riquelme com a número 6, Maicon com a 5, Ratinho com a número 8, Juan com a 10, Ericles com a número 9, Felipe Salles com a 11, Jonathan com a número 17, Suede Lima escalou assim a equipe do Maguari no esquema tático 4-3-3. Confirmando também a arbitragem do jogo. Quem comanda no apito é Diego Fernando Silva de Lima, auxiliado por Ricardo Bezerra, Chianca Elais e Juliana Ferreira. E o quarto árbitro, Washington Nascimento. Essa é a equipe de arbitragem do jogo. E já chama atenção para as alterações, né, Romildo? Pelo lado central, volta do Murilo Rangel, o time titular, tinha começado no banco no último jogo contra o Retrô. Acredito que uma estratégia do Mauro Fernandes, né, para tentar segurar o forte ataque do Retrô, né? Quem jogou na ocasião no lugar dele foi o Jardel, que era um volante, né? E aí retorna o time titular Murilo Rangel e também ganha a vaga o Doni, né, que é um zagueiro bem experiente, tem passagem pelo Santa Cruz, 15 de Piracicaba, Pouso Alegre, um jogador bem rodado, ganhou a vaga do Mamute, que não vinha tão bem no campeonato, inclusive está com dois amarelos também pendurado. Pelo lado do Maguari, uma manutenção do time que venceu o Porto na última rodada, né, por 3-1, né, destacar que o Ejaita está fora, né, por conta de lesão, né, e a entrada do Felipe Salles também na equipe, né, ganha a posição, né, que estava com o jogador nigeriano. Aí os capitões das duas equipes, do lado do Central, camisa de número 3, do lado do Central, o 3, Sandoval, e o capitão, não, do lado do Maguari, perdão, camisa de número 3, o Sandoval, e quem comanda com a braçadeira de capitão é o Murilo Rangel, com a camisa de número 10 da equipe da Patativa. Aí começar o jogo, vamos para os 45 minutos iniciais. Tudo pronto para a bola rolar. Sexta rodada do Campeonato Pernambucano, direto do Lacerdão. É Central e Maguari. Expectativa de um bom jogo. No show de transmissão da TV FPF Bet Nacional, nosso amigo Maisena está por aqui dizendo, como sempre, a transmissão da TV FPF dando show. Valeu, Maisena. Olha aí o Júnior Pirambu, que está de volta, ficou dois jogos fora, se recuperou e entra como titular na equipe da Patativa. Tudo pronto, expectativa mil. São os minutos que antecede o primeiro tempo de jogo. Quem também está por aqui é o Lorivaldo Santana. Tá dizendo, vamos lá, meu goleiro Chapa, meu sobrinho. Estou te acompanhando pela TV FPF Bet Nacional, direto do Pará. Olha aí, ó. Um abração. E olha que o Chapa é ex-Maguari também, hein? É, não só ele, como o Peixoto, que hoje também tá pelo lado central. Dois jogadores ex-Maguari, já conhecem bastante a equipe de Bonito. É o central que tem o melhor ataque do campeonato, são 12 gols. E tá aí o Moacir, na briga pela artilharia. Três gols tem o Moacir. A Patativa, o alvinegro do Agreste. Do outro lado, o azulão de Bonito. Também na briga pela artilharia tem um Ratinho. A gente mostrou no início da transmissão. Tem dois gols. Tudo pronto para a bola rolar. Quem está junto também com a gente é o Luan Torres, avante Patativa. Jefferson também está na torcida pelo Central. Vamos, Patativa, diz o Jefferson. Olha aí o banco de reservas da equipe do Maguari. O azulão de Bonito. Todo mundo ali pronto e preparado para atender ao técnico Suede Lima. E também o banco de reservas da equipe do Central.
Durante a transmissão a gente passa o banco de reservas aqui na TV FPF Bet Nacional para você ficar por dentro de tudo, de quem está à disposição do jogo. E o clima lá tá bom, hein? Já animando o torcedor lá no Lacerdão. E esse é o mais legal, né, cara, do Campeonato Pernambucano, porque a gente enxerga também esse torcedor do interior, né, Romildo, que sempre chega junto, né, o torcedor que tá sempre junto do Afogados, do Maguari, do Central, do Petrolina, né, sempre chegando junto e incentivando, mostrando que o Pernambuco tem time pra torcer, viu, da capital até o sertão, tem time pra torcer sim, com certeza. Esse é o Campeonato Pernambucano! Da capital ao sertão. Tem time pra torcer, tem muito futebol. O sol tá quente, hein? Calosão, tá lá o árbitro Diego Fernando se preparando, já tomando aquela aguinha, porque tem 45 minutos pela frente. Você vê ali aquela rodinha, aquele momento de deixar tudo ajustado, da conversa entre os atletas do Central. Do seu lado esquerdo da equipe do Maguari. E eu quero ver quem acerta também no placar. Já tem gente dizendo aqui, ó. O Mikael tá dizendo que vai ser 2-0 pro Maguari. Já fala pro Mikael fazer a fazinha dele, né? A gente lembra que a Bet Nacional é patrocinadora no nosso campeonato. Tá o QR Code aí na da tela. Da nossa TV, aí tem um QR Code ali, ó. É só apontar o celular, fazer sua fezinha, deixar sua aposta. Já faz aquele dinheirinho extra, né, Romildo, do final de semana. Expectativa de uma boa partida, expectativa de um bom jogo que você curte junto com a gente, exclusivo, ao vivo, no show de transmissão na TV FPF Bet Nacional. Tá aí Diego Fernando. Vai dar o apito inicial, quem mexe pela primeira vez na bola é o time da Patativa. Vamos para os 45 minutos de jogo. Sexta rodada do Campeonato Pernambucano, já apita o árbitro, rola a bola, começam as emoções. Vamos para os 45 minutos de Central e Maguari, direto do Lacerdão, vem junto com a gente na TV FPF Bet Nacional. Primeira movimentação já o time do Central com a posse de bola. Faz o domínio. Bruno Rangel já fez o passe, deixou no meio. Tentativa de lançamento em profundidade, marcação apertou. Já dá o chutão, tira dali. Fica com a posse de bola o time do Maguari. Faz o passe à frente, recupera o central, fica no pé de ganha. Sobrou agora nos pés do Ratinho. Arbitragem pegou falta. Primeira falta do jogo. Cometida pelo camisa 4 da equipe do Central, Lucão. Você está vendo aí na repetição. Chegou atrasado, chegou forte. Primeira falta a favor da equipe do Maguari. Aqui você não perde nenhum detalhe. Tem bola parada a favor do Azulão de Bonito. Primeiro momento perigoso a favor da equipe do Maguari. Quando são jogados apenas um minutinho passando desse primeiro tempo. Já vem bola lá, entrada na área. Se prepara para a cobrança, vai ser autorizado. Um minuto e meio. Todo mundo na entrada da grande área da equipe do Central. Agora sim. Vem fazer um levantamento na entrada da área. Toque de cabeça, vai direto para fora. Na primeira tentativa de finalização da equipe do Maguari. É apenas tiro de meta para o goleiro Chapa. Tá aí o goleirão ex-Maguari. Também passagens pelo Santa Cruz. 30 anos, tem 1,93m, o goleiro Chapa, estava no Jaguar em 2023, foi a última equipe antes do Central. Tenta ficar com a posse de bola, ali o Juan, foi pro chão, falta nele. Mais uma falta a favor do Azulão de Bonito. Arbitragem sempre em cima do lance, acertando as marcações. Já rola a bola de novo no gramado do Lacerdão.
Pedro voltando atrás com o goleiro Juliano. Deixa em cima. Marcação apertou, tenta roubar a bola, sem falta, tá valendo. Conseguiu fazer o giro, Maicon deixou na frente. Vem descendo o Maguari. Arbitragem deu vantagem, chegou na entrada da área, vem o cruzamento. Não tá valendo. Vai subir cartão amarelo. Primeiro cartão do jogo. Acredito que foi pro Lucão, segunda falta dele já, camisa 4 do Central. É, e destacar a série de bola do Maguari, né, Romildo? É uma série que é de pé em pé. É algo que o Suede Lima, treinador da equipe, preza bastante, né? Essa construção, sem chutão, né? Sempre conectando tanto os laterais quanto os volantes para fazer com que o time avance. Lucão. Segunda falta no jogo. Jogou mais uma vez atrasado. Jogou forte na marcação. Cartão amarelo para ele. Aos 3 minutos e 40 desse primeiro tempo. É mais uma bola parada a favor do Maguari. Vem lançamento para dentro da grande área. Vai ser autorizado. Agora sim. Na perna direita, vai batida direto pro gol, desvio no meio do caminho, tira a marcação. Sobra de bola pelo lado direito de campo, dá o chutão, tira dali, afasta o perigo. Tenta ficar com ela, Murilo Rangel, marcação apertou, sai da marcação, vem carregando, falta nele. Mais um cartão, começo de jogo, tenso no Lacerdão, hein, Jorge? Agora pro camisa de número 2, Watson. E a gente conversava sobre isso, meu amigo, no comecinho do jogo, lá no pré-jogo, é que hoje ia ser muito pegado, muito pela situação das equipes, né? O Central pressionado por ter uma derrota na última rodada. E o Maguari com uma instiga maior, com certeza uma ambição maior, por ter conseguido conquistar, né, sua primeira vitória na competição na última rodada. É isso, o Maguari vem de vitória em cima do Porto por 3-1. O Maguari tem 5 jogos. São 33% de aproveitamento, uma vitória, dois empates e duas derrotas. Já o time do Central, também com 5 jogos disputados, tem 66% de aproveitamento. São 3 vitórias, um empate, uma derrota. Tem o melhor ataque da competição, são 12 gols marcados e 9 gols sofridos. Tem 3 de saldo. Já o time do Maguari tem 4 gols marcados. É o time que menos marcou junto com o Flamengo de Arco Verde. E 5 gols sofridos, tem menos 1 de saldo. Tem falta a favor do Central. Vem bola na área. 5 minutos e 40 no primeiro tempo. Vai ser autorizado. Faz o levantamento. Na segunda trave. Passa por todo mundo. É apenas tiro de meta. Posse de bola que favorece ao Maguari. Vem descendo o azulão de bonito. Bola no meio. Faz o domínio. Já deixa o passe na esquerda. Vira o jogo. Trabalha essa bola. De pé em pé. Vai trocando passes. Lançamento em profundidade. Faz o domínio. Marcação vai apertar na entrada da área. Fez o giro. Deixa mais atrás. Adson. Volta tudo no meio. Maicon fez o passe. Felipe Salles na entrada da área, vem puxando, chute direto pro gol. Em 2 tempos a defesa do goleiro Chapa. Primeira finalização do jogo e mais uma vez, numa construção que vem de pé em pé, como preza bastante o Suede Lima e destaca também o posicionamento do Ratinho. Essa bola quando chega na direita, chega no pé dele. Ele é um volante sim, mas tem muita liberdade. Ele que já passou aqui no estado pelo Retrô, né, é uma característica muito diferente. No Retrô, até ano passado, era um jogador que fazia mais essa função de contenção à frente da zaga. Às vezes jogava até como zagueiro improvisado, como terceiro zagueiro, como o Dico Ulo pedia. Mas aqui no Maguari faz uma função diferente, torna-se esse volante que sai bem mais pro jogo, né, e conversa bastante com o Ericles, que joga como falso 9 ali no setor de ataque do Maguari. Troca passes o time do Central no sistema defensivo. Aproveitar para mandar um abraço para o meu amigo Thiago Menezes. Um abração para você, Thiago. E todo mundo que está na audiência da TV FPF Bet Nacional. Moacir fez o giro. Já deixou essa bola. Murilo Rangel
deixa em cima. Vira o jogo pelo lado direito de campo, a equipe do Central vai chegando pouco a pouco no ataque. Na troca de passes. Tem espaço, boa bola, na linha de fundo, prepara para o cruzamento. Foi direto para fora, é apenas tiro de meta. 8 minutos jogados. E tá aí, ó, o banco de reservas da equipe do Central. Os jogadores à disposição do técnico Mauro Fernandes. Tem Jefferson, tem o Ed, tem o Jardel, Leandro Costa. Pedro Gustavo também está à disposição. Paulo César. O Guida também está por ali com a camisa de número 15. Pedro Cauê. Vini Bala. Está de volta o Vini Bala. Quem também é o Joelson, João Cardoso, Matheus Pereira, Cauã Torres e Yuri Mamute. São jogadores à disposição do Mauro Fernandes. E vem o Central para ataque. Roubada de bola. Agora é o Maguari quem tenta atacar. Passe errado. Mas ganha um arremesso lateral. E tá aí o Mauro Fernandes. Experiente técnico Mauro Fernandes. Já foi campeão pernambucano. Na sua segunda passagem pelo Central. Jorge. E sim, uma grande diferença entre os treinadores, né? A experiência. Mauro Fernandes, com anos já de bagagem no futebol, né? Campeão brasileiro de Série B com o Brasiliense em 2004, campeão de Série C com o Vila Nova e também campeão pernambucano, né? Um treinador que já tem uma rodagem muito, muito grande, né? E no contraponto, o Ed Lima, que treina o Maguari, né? Um treinador que tem um grande trabalho nas categorias de base do esporte, mas que ainda está indo para o seu primeiro ano como um treinador de uma equipe profissional. Então, durante esse processo, com certeza vai ter muitos erros e acertos. Né? Tá aí essa diferença muito, muito interessante entre esses dois comandantes. Vamos se encaminhando para 10 minutos da primeira etapa. Por enquanto, 0-0. Quem chegou mais no ataque foi o Maguari, com duas finalizações. E agora tem falta, o jogo está parado. E vai ter mais um cartão amarelo para o camisa de número 5. Está amarelado, portanto, o Maicon. É o segundo amarelo para a equipe do Maguari. Adson e agora o Maicon, camisa 5. Também está pendurado no jogo, Jorge. Isso, e 10 minutos de jogo a gente já tem 3 amarelos. Tem que ter muito cuidado em ambas as equipes, principalmente o Maguari, né? Por ter amarelo já 2 jogadores, o Adson e o Maicon, ambos jogadores de defesa. Aí trabalha essa bola o time do Central. 10 minutos e meio passados desse primeiro tempo. Faz o lançamento. Aí o domínio. Tentou sair da marcação. Ganha um arremesso lateral. Alan Pires. Virada de jogo da esquerda para a direita no grande círculo. Chegou por trás, conseguiu fazer o corte. Boa bola na direita. Vem descendo o time do Maguari em velocidade na entrada da área. Vem o cruzamento. Passa para todo mundo. Sobra de bola, ainda o Maguari no ataque. Puxou para a linha de fundo, saiu do marcador. Cruzamento para a área. Está parado, falta de ataque. Posse de bola favorece ao Central. Mais uma boa chegada do Maguari. A troca de passes, chegando ao ataque, pressionando o time do Azulão, Jorge. Isso, são 11 minutos de jogo, a gente vê que o jogo está bem lá e cá. Mas o Maguari, quando chega, chega sempre com muito mais perigo que o Central, né? Com a bola bem mais trabalhada. Né? E chama a atenção muito a qualidade do passe nesse último terço de campo da equipe de Bonito, né? O Erics, que é um jogador de origem que é meia, né? Tá como falso 9 aí. Traz muita qualidade para essa troca de passe. Rafael também, que ganhou a oportunidade nesse jogo também. O Felipe Salles, que ganhou a oportunidade nesse jogo agora também, com uma ótima qualidade de construção. E o Ratinho também, como eu já tinha falado, que é um volante que chega junto, né? Também acrescenta qualidade para a equipe de Bonito nesse último terço. Aí o chutão vai direto para fora. O goleiro Chapa foi nela. Mas essa bola já tinha saído. É tiro de meta a favor do Central. E tá aí o banco de reservas da equipe do Maguari. Os jogadores à disposição do técnico Suede Lima. Você tá vendo aí o Rodolfo, Maurício Figueiredo também, o Matheus, o Marcelo Aju, o Luan, camisa 16, Vandrei com a 18, Saturino, o Esquerdinha também está no banco de reservas. Daniel com a camisa de número 21, goleiro Keio com a número 24, Sandro Manuel e o Guilherme. São jogadores à disposição do Suede Lima.
Tá na tela para você. Técnico Ed Lima, 44 anos. Passou 9 anos na base do Sport. Estava comandando o Sub-20 ano passado na campanha do Leão na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Chegou até as quartas de final. Foi a melhor campanha do Sport na Copinha. 13 minutos. Direto do Lacerdão, você curtindo junto com a gente na TV FPF Bet Nacional as emoções da sexta rodada do Pernambucano da Série A1. Tá funilando, tá chegando na reta final da primeira fase. As equipes na brigam pela classificação. Vem o central. Tentando atacar. Prefere voltar essa bola para o sistema defensivo. Henrique Silva deixa na direita. E o torcedor fica desesperado lá atrás. Para o time avançar. Para pressionar no ataque. Quem sabe agora. Olha para a área. Faz o levantamento. Faz o corte à marcação. Tenta descer para o contra-ataque. Se atrapalhou. Não conseguiu fazer o domínio. Briga pela bola. A arbitragem parou. E falta a favor da equipe do central. Em cima do Rafael Peixoto, ex-jogador do Maguari. Você está vendo a repetição? Falta cometida pelo Jonathan, camisa número 17. Tem posse de bola central. Quem sabe na bola parada. 14 minutos e meio. Primeiro tempo de jogo, por enquanto 0-0. Pode ser a primeira grande finalização do central agora. Barreira formada. Grande área. Já foi autorizado. A batida direto para o gol, de perna esquerda, vem um chutaço, defesaço do goleiro, um rebote para fora. Juliano foi buscar, fez uma grande defesa. Veja de novo. Olha a pancada. Direto pro gol, Juliano, uma grande defesa no rebote. Essa bola foi direto para fora na tentativa do Alan Pires. Primeira grande finalização do central, George. E esquenta o jogo, Romildo. A gente falava que estava bem lá em cá, mas enquanto o Maguari finalizava de forma melhor, né, levando muito mais perigo, o central estava muito pacífico e com muita lentidão para fazer essa transição, né? Aí a importância do Murilo Rangel. Essa finalização de longe é um jogador que é muito bom nessa bola parada, né? Coloca a equipe no jogo, né? E leva também um perigo pro lado do Maguari. Foi pro chão, falta nele. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal da TV FPF Bet Nacional. Deixa também o seu gostei, chega junto. Aperta no like, na nossa super transmissão. E ativa as notificações para não perder nenhuma próxima partida aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Tem muito mais futebol pernambucano. O jogo está parado, enquanto isso deixa eu mandar um abraço aqui para o Cristiano Araújo. Está dizendo excelente transmissão. Pedindo um abraço para as filhas dele, ó, a Eloá e a Cristal. E também a esposa Kelly, acompanhando em Fortaleza, no Ceará. Vai ser autorizado o reinício de partida. Você está vendo aí no detalhe. O Luciano Graffiti. Já está pronto para voltar. O Graffiti, 29 anos. Já jogou no Central em 2018. Quando o Central foi vice-campeão pernambucano. Também teve passagens pelo Caruaru City. Já jogou em tudo aqui em Caruaru. Lançamento pela linha de fundo. Olhou para a área, faz o cruzamento. Corte da marcação. Vem um rebote de longe. O chute bateu em cima do marcador. Pressão agora do central. Na entrada da área. Deixa no meio. Troca de passes. Boa bola na linha de fundo, pode agora fazer o cruzamento, muito forte, passa por todo mundo. Vai tentar ficar com a sobra de bola, marcação apertou, e a arbitragem pegou falta de ataque. Favorece agora a posse de bola ao time do Maguari.
no momento do jogo, Romildo, onde o lado direito central começa a ser o mais perigoso da equipe na partida. Né? É até estranho, porque a gente tem o Alan Pires sendo esse jogador que apoia bem mais, mas o Peixoto começa a ganhar mais destaque até aqui, né? E sempre conversando bastante com o Erivelto, né? É a segunda investida que a equipe consegue fazer ali numa tabela, né? Pra fazer esse cruzamento na área. Faltando, claro, achar a cabeça do Júnior Perambu por ali, ou alguém que consiga concluir e fazer uma finalização. A briga pela bola, vem de novo central para ataque. Boa troca de passes na entrada da área. Deixa a Jander calcanhar, o chute de longe, vai direto para fora. Eu falava do Luciano Graffiti. Tem títulos no futebol pernambucano, hein? Foi campeão da Série A2 em 2021 pelo Caruaru City. Na temporada passada estava no Ipiranga, foi campeão da Série A3. E tem um vice-campeonato com o central em 2018, o Luciano Graffiti. E aí, de novo a repetição do lance. Na tentativa de finalização do central. Luciano Graffiti com a alternativa para o Zé Arthur, a suspensão do Zé Arthur, né? Vai você, Rumi. Deixa eu ver essa roubada de bola. Tem espaço para bater direto pro gol. Luciano! Juliano, perdão. Juliano foi buscar mais uma grande defesa. Tem que dar moral pro Juliano. Mais uma defesaça, hein, George Lucas. Uma defesa no momento que o central cresce bastante na partida. Ótima finalização do Júnior Pirambu ali no meio da rua, né? Começa a mudar o jogo, a patativa. Cruzamento pra área, tira a marcação. Tá vivo ainda. A briga pela bola, fez o giro. Foi desarmado, tenta descer pro contra-ataque. Vem descendo o time do Maguari. Foi pro chão, a arbitragem pegou falta em cima do Juan. E agora só para completar, Romildo, no momento que o torcedor vê essa finalização do Júnior Pirambu, tem sido sempre uma dor de cabeça para o Mauro Fernandes escalar um jogador quando sai ou Zé Arthur ou Júnior Pirambu, né? Que são jogadores que originam esse trio de ataque, que também tem o Erivelton. Então hoje o Luciano Graffiti ganha posição, mas quem já também esteve nessa posição, ora quando o Pirambu esteve fora, ora quando o Zé Arthur esteve fora também, foi o próprio Luciano Graffiti, o Joelson e o Jardel também. Quem se adaptou melhor até aqui foi o Joelson, que já tem 2 gols no campeonato. E agora o jogo está parado. E chegamos à marca dos 20 minutos do primeiro tempo. Por enquanto, 0-0. O Maguari que começou atacando, pressionando. Agora o central consegue equilibrar a partida. E forçando o goleiro Juliano a fazer grandes defesas. E avançando sempre de uma forma muito diferente do Maguari. Enquanto a gente vê o Maguari trabalhando mais a bola, o central, é verdade, conseguiu encaixar 2 tabelas pela direita com o Peixoto. Mas o momento em que colocou o Juliano para trabalhar foi com uma finalização de longa distância. Ora na bola parada com o Murilo Rangel, ora também numa finalização com o Júnior Pirambu, a partir de que sentiu um espaço. Tem que chamar muita atenção para esse lado defensivo do Maguari com esses volantes. Tanto o Maicon Douglas quanto o Ratinho, que estão dando muito espaço para os jogadores de centro. O jogo está parado, 20 minutos da primeira etapa. Está sendo atendido ainda em campo. Jogador da equipe central, você vê aí na imagem, já entrou a maca. E parece que não vai dar mais, hein? Vai vir a primeira alteração forçada ainda no primeiro tempo. Metade da primeira etapa. Está aí o Mauro Fernandes sendo obrigado a mexer no time, Jorge. É uma grande perda, né? Como a gente vinha falando, o jogo fica bastante disputado, né? Também tem a questão do clima, pesa bastante, então o jogador sente muito. A gente vai ver agora como fica a configuração da equipe do central com essa mudança. 21 minutos e meio. Já, portanto, a gente confirma para você. É o Alan Pires que acabou sentindo, deixou o campo. Vamos ver se ele consegue voltar ou se realmente vai ter alteração na equipe da Patativa. Enquanto isso, a bola rola. 0-0 para central e Maguari. É o fechamento da 6ª rodada do Campeonato Pernambucano, direto do Lacerdão, direto em Caruaru. No Agreste Pernambucano, você curtindo junto com a gente as emoções na tela da TV FPF Bet Nacional. É a Patativa contra o Azulão de Bonito. E você só acompanha aqui exclusivo, ao vivo, no show de transmissão da TV FPF. Já passamos na metade do primeiro tempo. Tá parado. Diego Fernando paralisa a partida. Acho que tem jogador caído. Parece ser o Alan Pires, né? Voltou. Possivelmente não vai conseguir continuar.
Será que tem a parada técnica? Pediu a bola ali o Diego Fernando. É, tá tendo alteração. Não vai dar mesmo pro Alan Pires. Tá entrando o Guida, camisa número 15. Na equipe do Central, primeira mudança na patativa. Mudança forçada. Ainda aos 22 minutos do primeiro tempo. Desce o Central. Tentativa de passe à frente, faz o corte de cabeça, tenta ficar com ela agora. O Jonathan já fez o passe. Maicon. Em cima. Dá o chutão pra frente. A briga pela bola, não conseguiu ficar com ela. Recupera de novo o time do Central, tenta atacar. Foi desarmado, ganha um arremesso lateral. Tem a posse de bola no campo ofensivo, a equipe da Patativa. De costas para a marcação. Recupera agora o Azulão de Bonito. Perdeu, Moacir. Passe à frente. Marcação muito em cima. Vai ter que virar o jogo da direita para a esquerda. Ainda o Central com a posse de bola. Está aí a confirmação para você. Alteração na equipe do Central. Com a saída do Alan Pires, o Guido entrou com a número 15. Recupera a posse de bola, foi para o chão. Falta em cima do Ratinho. E posse de bola que favorece ao time do Maguari. Está aí na repetição do lance. Você não perde nenhum detalhe na TV FPF Bet Nacional. Hudson vem puxando o ataque, fez o passe. Felipe Salles deixou para o Hudson, cruzamento para a área, tentou fazer o domínio. Ainda o Maguari no ataque, dentro da grande área, puxou na perna direita, saiu do primeiro, saiu do segundo. Pênalti! Penalidade máxima para o Maguari! Aos 24 minutos do primeiro tempo. No cruzamento do Hudson. Pênalti em cima do Ericles. Passou do primeiro, do Lucão ele não conseguiu passar. Foi derrubado, penalidade a favor do Maguari, George. Em pênalti, claro, tanto é que a gente não vê os jogadores do Central contestar, né? Mas falar sobre essa construção de jogada, Romildo, é uma jogada que começa de pé em pé, né? Muita liberdade do lado direito, pelo, tanto do Hudson quanto do camisa número 11, o Felipe Salles. E não existe esse espaço que o defensivo que o Central deu pro Hudson receber essa volta de bola, essa bola de volta dentro da área, né? É, recebeu com muita tranquilidade para inverter esse jogo e aí achar tanto o Ericas quanto o Ratinho que estavam por ali, né? Que conseguiram ganhar essa penalidade. Então, um pênalti que vai totalmente no erro defensivo, tanto desse lado esquerdo do Central, quanto dos volantes também, que não fizeram a cobertura. Tá aí o goleiro Chapa. É a expectativa do Central, toda no goleiro Chapa. Pra cobrança, o Ratinho, camisa número 8. Na verdade, não, é o Ericles. Sofreu o pênalti e é ele quem vem pra cobrança. Ericles, camisa 9. Ele contra a Chapa, 26 minutos, já foi autorizado. Na perna esquerda vem o Ericles, bateu! Pegou! Chapa faz a defesa! Foi buscar no cantinho! Veja de novo! Essa bola foi no meio! Chapa! E ainda ficou na linha! Incrível agora! E é uma especialidade já do Chapa, né, Rúmio? A gente falava que aqui é o segundo pênalti que ele pega no campeonato. Na primeira rodada ele também pegou um pênalti do Doda, do Afogados, na vitória do Central do 4-1. Então vai se tornando um artifício do camisa número 12 da equipe do Central, viu? O Chapa, quando a defesa vacila, vai se garantindo. Chapa salva o Central, deixa 0-0. Ericles perdeu. Deixa eu ver se ataque já da Patativa. Recupera a posse de bola. Eu até falava do Ratinho, George, porque o Ratinho é o artilheiro do Maguari. Tem 2 gols no campeonato. Mas o Ericles sofreu o pênalti, foi para cobrança. Bateu no meio, né? Tentou aquela batida de segurança, mas o Chapa conseguiu fazer uma grande defesa. Acredito que faltou um pouco mais de força do Ericles para fazer essa cobrança, né? Se vai bater fraquinho assim, tem que deslocar o goleiro, esperar o goleiro dar o lado e aí definir no outro canto.
E se vai no meio, que seja com força para ir alto, pelo menos, né? Ele bateu fraco, rasteiro. Muito fácil pro Chapa, goleiro experiente, que vai se tornando, né, uma especialidade dele também aqui no Campeonato Pernambucano. Pegar pênalti, né? E isso, com certeza, para uma equipe é um grande artifício, né, para o decorrer da competição. Parada técnica nesse momento no Lacerdão. Você está vendo aí as informações, 31 graus. Nesse momento faz em Caruaru. Aos 28 minutos do primeiro tempo. Enquanto isso, mandando um abraço para todo mundo ligado na tela da TV FPF Bet Nacional. Renan Dantas está por aqui. O Aldrei Oliveira também está ligado junto com a gente. Luan Torres, na torcida pela Patativa. Edivaldo Gil, também torcedor do Central. Todo mundo acompanhando. Marcela Figueiredo, para cima, Azulão. O Pedro também está dizendo aqui, vamos, Azulão de Bonito, representar a nossa cidade. O Mikael está dizendo, vamos vencer Maguari, para honrar o nome de Bonito. Rafael Silva, está ligado no futebol pernambucano, curtindo junto com a gente. Leonardo Pedro, todo mundo ligado na tela da TV FPF Bet Nacional. 28 minutos, você está vendo aí o árbitro da partida, Diego Fernando. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se para mandar aqui sua mensagem, o seu palpite, dizer de onde está assistindo, quer mandar abraço, pode também chegar junto no chat do YouTube. Só os inscritos podem participar junto com a gente. 0-0 por enquanto no Lacerdão. E as duas equipes jogando muito bem, né, Jorge? Isso, a gente vê um Central que dos 10 minutos pra cá, mais ou menos, passa a ficar com a bola, né? Tem mais posse de bola, mas tem muita dificuldade pra penetrar na área do Maguari. Sempre construções com mais espaço ali pela direita, com a participação forte do Peixoto e do Erivelton. E um Maguari que quando chega, chega com muito perigo, né? Espera muito do Central para o Central avançar, aproveita o espaço e sempre trabalha muito bem, tanto com o Adson quanto o Felipe Salles, que é esse que tá aí com a bola. Na entrada da área, fez a fita, conseguiu dar o chutão para frente, afastou o perigo, ainda o Central, tenta ficar com a posse de bola, o Bruno Rangel já fez o passe, conseguiu, vem o Ratinho, passou do primeiro, passou do segundo, aí o Ericles não conseguiu fazer o domínio, desce agora no contra-ataque o time do Central em velocidade pelo lado direito, ninguém na marcação, vai carregando em velocidade. Deixa na frente, na entrada da área, boa bola. Vai levando para a linha de fundo, faz o cruzamento, houve desvio no meio do caminho, tem escanteio. E você, ó, apontando a câmera para o QR Code que está aparecendo na sua tela, recebe as novidades, todas as notícias do futebol pernambucano no seu WhatsApp. No canal da TV FPF Bet Nacional, no canal da Federação Pernambucana de Futebol, todas as notícias do futebol do nosso estado, acesse já. Deixa eu ver esse cruzamento, quem é que sobe de cabeça, quem tirou foi a marcação, tá vivo ainda. Tá parado, não tá valendo mais nada. Falta de ataque, posse de bola favorece ao Maguari. E mais uma vez uma jogada onde o Central consegue um escanteio, é verdade, chega nesse último terço de campo, né, nessa área defensiva do Maguari pelo lado direito, com o Peixoto. É, e a gente tem que destacar também, isso é muito fruto da partida que vem fazendo o Luciano Graffiti, que é quem está ali pela esquerda. Uma partida bem abaixo, não estava conseguindo trabalhar bem com o Alan Pires, não consegue trabalhar bem com o Guinda até agora. E o lado esquerdo do Central vem sendo ineficiente, tanto ofensivamente quanto defensivamente. Porque a gente também lembra que a maioria das investidas do Maguari começaram por ali, pela direita, e com muita facilidade. Aí o jogo está parado, tem dois jogadores do Maguari sentindo, sendo atendidos ainda em campo. 31 minutos da primeira etapa. Você está vendo a repetição do lance? Watson. É quem acabou sofrendo mais, está sendo atendido ainda o jogador da equipe do Maguari. 32 minutos. Olha só, no histórico de confrontos entre Central e Maguari, são 3 partidas. 2 vitórias do Central e um empate. No último jogo, no ano passado, pelo Pernambucano, na última rodada, na nona rodada da fase de grupos, deu empate em 1-1 entre Central e Maguari. São 3 partidas, 2 vitórias da Patativa e o empate. O Maguari tentando a sua primeira vitória em cima do Central. Falta agora
em cima do Guida, camisa número 15. Tem posse de bola, a Patativa, 32 minutos. Reta final do primeiro tempo. Por enquanto, 0-0. Segue tudo igual no Lacerdão. Lançamento em profundidade, boa bola, faz o domínio, perna esquerda, bateu, defendeu, defesaça duas vezes, Juliano. Juliano sensacional, veja de novo, olha que bola, olha que lançamento, Murilo Rangel dominou a partida de perna esquerda, Juliano duas vezes, fez uma grande defesa e foi lá buscar essa bola. Defesaça do Juliano, hein? Destaque do Maguari no primeiro tempo, George Lucas. Com certeza, que primeiro tempo fazendo o Juliano pelo lado do Maguari, né? Aquela atuação que você coloca no DVD, com certeza, né, Romildo? E falar sobre o Central, mais uma investida, mas que a gente vê que o Central não constrói com a bola de pé em pé. É sempre de formas bem esporádicas. A gente viu primeiro o Central finalizando e exigindo a defesa do Juliano por meio de uma falta com o Murilo Rangel. Depois, com o chute da intermediária do Júnior Pirambu e agora com a bola que sai de um lançamento da defesa e acha o Murilo Rangel, mais uma vez, nas costas da defesa do Maguari. Finalização foi muito boa, mas a defesa do Juliano bem melhor, por enquanto 0-0. Um jogaço até aqui. É o Maguari, o primeiro campeão da história do Pernambucano da Série A2, em 1977, com o título do Maguari, fundado em 1º de maio de 1971, tem 52 anos. E está aí a torcida do Central. A torcida da Patativa. Duas vezes vice-campeão pernambucano em 2007 e em 2018. Tudo bem já com o goleiro Juliano. Posse de bola para o Maguari. 35 minutos do primeiro tempo. Tá 0-0, já teve pênalti perdido, defesaça do goleiro Chapa. Já teve grandes defesas do Juliano. Os goleiros sendo destaque nesse primeiro tempo. Movimentadíssima a primeira etapa de jogo. Ericlis. Marcação em cima dele, continua com a posse de bola. Aí o Ericlis. Acabou agora perdendo, mas não conseguiu descer para ataque o time do Central. Quem tem a posse de bola é o Maguari. Passe errado. Fez a fita. Foi pro chão. Falta nele. Jogo parado. Falta a favor do Central. Falta em cima do camisa número 15. O Guida. Aí vem carregando. Pelo lado direito de campo. É pra cima do marcador. Boa troca de passes. Na tabelinha, na entrada da área. Sai da marcação. Na linha de fundo. Ganha um arremesso. Já fez o passe rápido. Bola na grande área. Tentou sair do marcador, não conseguiu. Ganha escanteio. Escanteio para o Central. 36 minutos jogados. Está reclamando ali o capitão Sandoval. Mas é escanteio, é posse de bola para a Patativa. Vem cruzamento para dentro da grande área. Na perna esquerda, faz o lançamento, vem aberta na marca do pênalti, tira de cabeça a marcação. Tenta descer para o contra-ataque agora o Maguari. Foi derrubado, falta nele. Falta em cima do Jonathan. E agora os jogadores cercam ali o árbitro. O Central está reclamando de uma possível falta lá atrás. Os jogadores do Maguari estão pedindo cartão. Sempre em cima do lance, o Diego Fernando marcando tudo certinho. E a gente vê que o clima do jogo já esquenta para outro lado também, né? Que é o lado psicológico. As equipes começam já a ficar pilhadas, né? O Maguari, por ter perdido um pênalti, uma grande oportunidade de gol. E o Central, que está jogando em casa, vindo de uma derrota, querer muito recuperar o prejuízo que acabou tendo fora de casa contra o Retrô, né? Então, né, o jogo não fica só lá em cá. Fica também muito trocado verbalmente, né? As equipes começam a se peitar bem mais. Os atletas ficam bem pilhados e aí vários treinadores dos capitães acalmar o ânimo de quem tá por ali. É isso, o Central vem onde a derrota pro Retrô por 2-0. Tava invicto até o momento. Tinha goleado o Afogados na estreia por 4-1. Venceu o clássico contra o Porto por 3-2. Você tá vendo aí de novo a repetição do lance. É posse de bola para o Maguari.
E aí, venceu o Afogados, 4x1 goleada, venceu o Clássico contra o Porto por 3x2, venceu o Flamengo de Arco Verde por 3x2, empatou com o Náutico dentro de casa, 2x2 foi o placar do jogo, e na última rodada acabou perdendo a invencibilidade para o Retrô por 2x0. Já o time do Maguari estreou com derrota contra o Santa Cruz, 2x0 lá no Arruda. Na segunda rodada empatou contra o Petrolina em 1x1. Na terceira rodada empatou com o Náutico 0x0. Na quarta rodada perdeu para o Sport, placar de 1x0 para o Leão. E no último jogo ganhou do Porto por 3x1. É o Maguari que tem 33% de aproveitamento no campeonato e o Central com 66% de aproveitamento. O jogo está parado, 38 minutos. Tem jogador ali se preparando. Central que já mexeu. Mexida forçada. 0x0. Primeiro tempo movimentadíssimo. E também destacar, né, Romildo, a falta que faz o Zé Arthur nesse jogo, né? O Zé Arthur é um jogador que geralmente joga centralizado. E aí abre o Júnior Pirambu pela esquerda ou pela direita, né? E faz muito essa falta porque o Júnior Pirambu é um jogador que, apesar de não ter tanta velocidade, é muito criativo pelos lados, né? Tem uma força física muito interessante. E a gente vê que tem essa carência tanto no lado esquerdo central quanto no lado direito também. Felipe Salles. Essa bola saiu pela linha de fundo e apenas tiro de meta para a cobrança do goleiro Chapa. 39 minutos. Primeiro tempo de jogo. Reta final da primeira etapa. Vai começar toda a jogada no sistema defensivo, a equipe do Central. Jogadores ali avançados, pressionando a saída de bola. O goleiro Chapa reclama. Não vai conseguir sair jogando, vai ter que dar o chutão. Pela pressão na saída de bola ali. O time do Maguari pressionando. Aí no chutão, acabou perdendo. Vem o Maguari. Falta cometida em cima do Juan. Posse de bola para o Azulão de Bonito. O Dan está dizendo, bora Maguari. Joel Oliveira na torcida pelo Azulão. Everton Silva, vamos Maguari. E o Diego Fernando vai lá no banco. Tem cartão amarelo por reclamação. Algum jogador do banco de reservas da equipe do Maguari, que a gente confirma já já. Você está vendo aí o Suede Lima. Clima tenso. Está valendo para o Central subir de posição e o Maguari também. Maguari podendo entrar pela primeira vez no grupo de classificação no G6. E o Central querendo subir uma posição, querendo chegar aos seus 13 pontos. Tira dali, dá o chutão, afasta o perigo, 41 minutos. Devolve essa bola, recomeça com o goleiro Juliano, já fez grandes defesas. Goleiro de 25 anos, tem 1,86m de altura, formado na categoria de base do Atlético Paranaense, o Juliano. Destacar também, Romildo, a partida baixa que vem fazendo os volantes do Central, né? Tanto defensivamente quanto ofensivamente não estão apoiando tanto nessa construção de jogo. A construção do jogo do Central é nítida, que é muito lenta, né? Então está muito abaixo, tanto o Henrique Silva quanto o Moacir. Na entrada da área, faz o domínio, tentou o passe à frente, foi muito forte, não tinha ninguém. É apenas tiro de meta para o goleiro Chapa. É a TV FPF Bet Nacional, você acompanhando todas as emoções do Campeonato Pernambucano da Série 1 de 2024. Reta final da primeira fase. Em busca da classificação. Já tem falta cometida. E é posse de bola que favorece ao Maguari. Inscreva-se no canal, hein? Ativa as notificações. Aperta no gostei, chega junto. Deixa o seu like na transmissão. Exclusivo na tela da TV FPF Bet Nacional, nesse domingão de futebol. Roubada de bola.
Vem o central no ataque. Moacir fez a fita na entrada da área. Deixou na linha de fundo. Boa bola. Vem o cruzamento aéreo. Quem é que sobe de cabeça? Tira a marcação. Tá vivo ainda. Afasta o time do Maguari. Acabou perdendo a posse de bola central. Vem de novo pro ataque. Dominou no peito. Deixa na direita. Outro cruzamento. Afasta de qualquer maneira. Pressão do central agora. Recomeça no sistema defensivo. 43 minutos. Vem trabalhando pelo lado direito. Agora vira o jogo aqui embaixo. Na troca de passes. Tem espaço. Tentou fazer o toque. Felipe Salles apareceu para fazer o afastamento dali, para tirar o perigo, mandar essa bola para fora. Tem arremesso lateral, já cobrado. De novo o Felipe Salles. Dessa vez é o Ratinho. Marcado por dois, foi para o chão, pediu falta. E a falta está marcada. Você vê aí, ó, o erro do Pedro. O ataque da equipe do central, Moacir, boa bola dentro da grande área, o cruzamento acabou não conseguindo finalizar, mas um erro ali do Pedro quase custa caro, hein, Jorge? Isso, e eu falava do Moacir, tanto do Moacir quanto do Henrique Silva estarem fazendo a partida abaixo, tanto defensivamente quanto ofensivamente, mas falta muito disso do Moacir e do que ele fez agora nessa jogada, aparecer do lado do Murilo Rangel para dar uma opção ali no ataque e povoar essa intermediária defensiva da equipe do Maguari. Valmir Santos está dizendo aqui, equipe show de transmissão. Está acompanhando direto de Campo Grande. Isso é meu pai, meu Romildo. E é? Eu vou destacar já é do meu pai. Aquele pix combinado, né, antes da partida. Já pedindo aquela moral, já deixou um comentário aí. E se comentou é porque é inscrito, né, na TV Beto Nacional, na FPF Beto Nacional. Aí tá certo. 44 minutos. Ganha arremesso lateral, time do central no campo de ataque. Agora ele está no Campo Grande. Está acompanhando aonde, Jorge? Campo Grande, Mato Grosso do Sul, mas ele é de Salgueiro, viu? Aqui do interior. Na verdade ele é daqui, mas mora em Salgueiro, interior de Pernambuco. Então quem é daqui já conhece bastante onde é essa cidade. Olha aí. 45 minutos. Tempo regulamentar se foi. Mais 4. Vamos até 49. Sem falta, roubada de bola do central. Desce para o contra-ataque. No grande círculo. Vira o jogo aqui embaixo na esquerda, sai da marcação. Vem no meio, o chute direto para o gol. Desvio vai ficando de graça para o goleiro Juliano fazer a defesa. A melhor transmissão, está dizendo aqui o Mikael. Valeu, Mikael. Itamar está acompanhando de bonito. No bairro do Frei Damião. Está dizendo que só vai dar Maguari. Sebastião Monteiro. A Silva Kelly também está junto com a gente. E vem descendo o azulão de bonito. Tem mais 3 minutos pela frente até o fim do primeiro tempo. Pedro. No meio esse passe para o Sandoval, capitão do time. Deixa na frente. Chamando o Maicon. Faz o lançamento. Corte feito pelo Guida. Sobrando o Felipe Salles. Já fez o passe para o Hélio. Devolveu na frente. Viu o chute. Chapa faz a defesa. Segura firme o goleiro Chapa. Na boa chegada na finalização do Maguari. Veja de novo. Na troca de passes. Hélio. Que passe do Hélio. Chapa faz a defesa, Jorge. Ótima infiltração do Juan, estava um pouco apagado do jogo pelo lado do Maguari. E é esse o diferencial do Ericks. Pode estar jogando de centroavante, pode não ser aquele jogador que chega para a trombada, para ser um bom cabeceador, mas traz muita qualidade nesse último terço do campo quando a gente fala de passe. Recebeu bem do Felipe Salles, que também está bem na partida. Achou o Juan. Juan finalizou, mas o Chapa estava ligado para fazer a defesa. Daniel Cordeiro está dizendo parabéns pela transmissão, direto de Apucarana, no Paraná. O Dan tá dizendo aqui, deixei o like na transmissão. Valeu, Dan. Tá pedindo pro pessoal também deixar o like. Aperta aí no gostei, gente. Vamos chegar à marca dos 1000 likes no jogo. Só a primeira meta, hein? Aperta no gostei. Tem mais de 2.800 aparelhos conectados.
deixa o seu like, inscreva-se no canal, chega junto com a gente. Lembrando que tem um sorteio, já está em andamento, você pode participar ainda do sorteio da bola oficial do Campeonato Pernambucano de 2024. Vai lá no Instagram da FPFPE, siga todas as instruções. E a bola oficial do Campeonato Pernambucano pode ser sua. É muito fácil. Você tira a print comprovando que você é inscrito na TV FPF no YouTube. E você participa junto com a gente. As regrinhas são simples. Marca lá os dois amigos no comentário. E também segue o Instagram da FPFPE. Dia 9 de fevereiro. Passe errado ali do Jonathan. Reta final do primeiro tempo. Vem descendo o central. Quem sabe o último ataque. Pelo lado esquerdo de campo. Volta mais atrás. Recomeça o jogo no sistema defensivo. 30 segundos para terminar a primeira etapa. 0 a 0 em Caruaru. A troca de passes. Acabou mandando direto para fora. A marcação chegou ali, apertou. E tem arremesso lateral a favor do Maguari. Mais um, hein? Mais um minuto. Vamos até os 50. Enquanto isso, o central tem a posse de bola. Tá aí no detalhe para você. Mais um minuto de acréscimo para o fim da primeira etapa. Olha para frente, faz o lançamento, vira o jogo. Aí o passe errado. Fica com a posse de bola do time do Maguari. Aí terminar. Por enquanto em Caruaru, 0-0 para Central e Maguari. Jogo válido pela sexta rodada do Campeonato Pernambucano 2024. 30 segundos para o fim do primeiro tempo. Fica com a posse de bola do time do Central. Volta mais atrás. Vai trocando passes. 15 segundos. Lançamento à frente. Na entrada da área. Tira a marcação. Watson afasta. Voltou de novo. Vem ao central. Marcado por dois. Foi desarmado. Tem lateral. O árbitro já olhou para o relógio. E diz que não há tempo para mais nada. Fim de jogo nesse primeiro tempo. Zero central, zero Maguari. Aos 50 minutos jogados, tudo igual em Caruaru. Teve pênalti defendido pelo goleiro Chapa. Grandes defesas do Juliano. Jogo movimentadíssimo. Equilibrado até aqui. Central e Maguari vão fazendo esse 0-0. Jogo muito bom. É aquele 0-0 bom de se assistir, né, Jorge? Com certeza, né? A gente tem um jogo muito parelho, né? As equipes sempre disputando bem forte as jogadas. Teve pênalti perdido já. A gente teve um central que começou o jogo tendo mais posse de bola, é verdade, mas um Maguari que quando chegava o ataque, chegava com mais perigo, né? Depois a gente teve um Maguari parar de atacar mais, mas um central mesmo com mais posse de bola não finalizando tanto. Apenas de maneiras esporádicas, né? Hora numa bola parada com o Murilo Rangel, hora por meio de um lançamento e hora por uma finalização do Júnior Pirambu ali do meio da rua mesmo. Né? Ambas equipes têm dificuldades e acredito que sejam essas dificuldades que estejam atrapalhando esse caminho para que cada um conclua o seu objetivo de que é de chegar ao gol. Aí os jogadores do Central vão deixando o campo, sempre com o apoio da sua torcida, se fazendo presente mais uma vez, o torcedor da Patativa. 0-0 por enquanto, mas a segunda etapa promete. Vem aí mais 45 minutos de muita emoção para Central e Maguari. É o Central querendo voltar a vencer. É o Maguari querendo embalar a sua segunda vitória seguida. Promete esse segundo tempo. Enquanto isso, aproveitar, já a gente vê os melhores momentos, para mandar um abraço para o pessoal que está aqui na transmissão, que está curtindo junto com a gente. Para você participar, você tem que se inscrever no canal. Inscreva-se no canal, ative as notificações para aí você não perder nenhuma próxima transmissão da TV FPF Bet Nacional. Também deixa o like aí, pessoal. Aperta no gostei. Você está gostando da transmissão, o jogo está bom, aperta no gostei. Vamos chegar até o início do segundo tempo com 1.000 likes.
beleza? Aperta aí no gostei, vamos chegar até a marca dos 1000 likes até no início do primeiro tempo. E também tá aí a novidade, ó. Você pode receber todas as notícias do futebol pernambucano no seu WhatsApp, no canal da Federação Pernambucana de Futebol. Tá o QR Code na tela, você aponta para o QR Code e você faz parte do grupo do WhatsApp da Federação Pernambucana de Futebol para ficar por dentro de todas as notícias do futebol pernambucano. Muito bem, vamos para os melhores momentos e análise do George Lucas. Daqui a pouco tem aquele abraço para todo mundo que está curtindo junto com a gente. É contigo, George, os melhores momentos de Central 0, Maguari também 0. Simbora, Romildo, um primeiro tempo onde, como eu vinha falando aqui, e quem já estava acompanhando tá ligado, onde o Central teve mais posse de bola, né, mas muita lentidão para conseguir fazer essa transição e chegar no último terço. Enquanto o Maguari esperava mais e aproveitava esse espaço para fazer suas construções de jogo de forma muito mais perigosa. Destaca muito bem esse lado direito do Maguari, que até que vem fazendo um ótimo jogo, tanto o Adson quanto o Felipe Salles, que entrou hoje na vaga do Bruce, vem fazendo uma ótima partida, mas... Destaca também que o Central teve um lado direito forte também, e aí o lado esquerdo mais inoperante, muito pelo Alan Pires ter saído muito cedo do jogo aí na entrada do Guida, e também muito por conta da ausência do Zé Arthur, né, que faz com que o Luciano Graffiti entre pelo lado, e o camisa número 18 do Central já não está tão bem. Né? Mas só para concluir, a gente teve um Maguari que conseguiu chegar menos que o Central, mas de forma mais perigosa, tanto é que acha um pênalti que o Chapa defende muito bem, e um Central que finalizou, mas de uma forma não tão inteligente, se construir de pé em pé, sem fazer um jogo mais organizado, no momento que o torcedor vai ver um pênalti sofrido pelo Bruninho, né, pelo Ericles, perdão, o Ericles vai lá, bate e o Chapa defende, mas o Central sempre que chegou, Romildo, finalizando de uma forma, de uma construção de jogo não tão inteligente, ora de uma bola parada com o Murilo Rangel, hora de um lançamento em, como você vai vendo agora, um lançamento do Doni, onde acha-se um clarão na defesa e o Juliano tá lá para defender também, hora com o Júnior Pirambu do meio da rua, achando também um clarão na defesa.
A Federação Pernambucana de Futebol escalou Igor Nascimento no protocolo, Fred Calabria, delegado, Gildésio, fiscal, e Marcos Vicente, também fiscal. Sérgio Sábios, vice-presidente da Associação dos Cronistas Desportivos de Pernambuco, também atuando nesta partida.
Já estão de volta. Você está vendo aí o time do Maguari já voltando. Já já o Central também pronto para a segunda etapa, para os 45 minutos decisivos. Jogo válido pelo fechamento da sexta rodada do Campeonato Pernambucano. É o Central querendo voltar de novo a vencer. Vem de uma derrota. Quer garantir os três pontos jogando em casa. E o Maguari buscando a sua segunda vitória no campeonato. Enquanto isso, deixa eu aproveitar e mandar um abraço para todo mundo que está ligado junto com a gente na TV FPF Bet Nacional. José Sebastião está aqui acompanhando, está participando junto com a gente. Givanildo Portugal, Mário Vilela, Antônio Batista, Renan Dantas, Leonardo Pedro também está junto com a gente. Quem está aqui acompanhando também a transmissão direto de Arco Verde, ligadinho na nossa transmissão, é o Renato Gomes Pereira. O Vladimir também está junto, está dizendo avante Patativa. Todo mundo ligado na TV FPF Bet Nacional. O Lisandro Melo, vamos Maguari. Josué Xavier está dizendo avante Patativa. Estamos aqui em Maceió assistindo o jogo e torcendo pelo Central. Aí os jogadores do Central, jogadores do Maguari reunidos. O azulão de bonito, não confunda. Agora sim. A equipe do Central, na sua tela. Vai ter mudança já já, hein? Acho que vem aí o Yuri Mamute, que era o dono da vaga até aqui, provavelmente pro lugar do Lucão, que tá amarelado, camisa número 4, já já a gente confirma. Vi passando ali também o camisa 22, mas é o Peixoto, né? Porque a gente tá acostumado a esse 1 a 11, é o titular, mas é o Peixoto. Peixoto usa 22, ó, lateral direito da equipe Central. Saiu o Lucão. Lucão tinha cartão amarelo. O único jogador do Central com amarelo. Deixou o campo Lucão. Para a entrada do Yuri Mamute. Na equipe do Central é a segunda alteração do Central no jogo. Maguari segue o mesmo. Os mesmos 11 titulares. E já era esperado essa postura do Suede. Até porque o Maguari, apesar de ser mais pressionado, não ter tanta posse de bola, vem fazendo um bom jogo. É a estratégia do Suede, espera mais do Central para aproveitar os espaços, e quando chega, chega com muita qualidade, principalmente pelo lado direito, como eu vinha comentando no intervalo, com Adson e Felipe Salles. Então, por enquanto, acredito que o Suede vá tentar, claro, dar algumas instruções para aproveitar ainda mais esse espaço do Central, mudar um pouco mais a postura desse equipe para passar a ser mais combativa, e enquanto o Central já deve ter uma mudança muito mais radical por parte do Mauro Fernandes. Muito bem! Vai começar o segundo tempo. Saída de jogo da equipe do Maguari. Já foi autorizado. A bola volta a rolar no Lacerdão. Vamos para os 45 minutos decisivos. Primeira tentativa da equipe do Maguari. O goleiro Chapa já faz a defesa. E detalhar também, né, Romildo, o Central volta com um padrão diferente. A gente viu o Central no primeiro tempo com um padrão listrado, né, na vertical, agora volta com um padrão branco. Acredito que chega a informação, né, que não foi por pedido da arbitragem, até porque os uniformes não estavam confundindo. Deve ser por iniciativa própria do clube mesmo. Bonito uniforme também da equipe do Central. Vamos para o segundo tempo. 0-0. É as duas equipes na briga pelos três pontos. Nessa reta final do Campeonato Pernambucano da primeira fase. Os três pontos vale demais. Tem arremesso lateral a favor do Maguari. Na bola o Riquelme, camisa de número 6. Faz o passe à frente, marcação. Em cima do Jonathan, ele conseguiu sair. Chega ali também para ajudar o Juan. Bola na frente para o Jonathan, perna esquerda, faz o lançamento. Tentativa de bola agora na entrada da área, fez o corte. Vai chegando o Maguari para o ataque. Um minuto desse segundo tempo. Tem arremesso lateral. De novo o Riquelme. Moacir apareceu para fazer o corte. O artilheiro do Central. Na briga pela artilharia do Pernambucano. Três gols, o Moacir. Cria da base do Central. 37 anos. Estava no Caxias na temporada passada. Foi revelado pelo Central. Jogou na base em 2005 até 2006, subiu para o profissional, foi vice-campeão em 2007. Um jogador bastante conhecido no futebol brasileiro, de grandes equipes, passagem o Moacir. Lateral para o Maguari,
Assim como no primeiro tempo, início de jogo, Maguari pressionando no ataque. Em busca de abrir o marcador. Tenta ficar com a posse de bola, não consegue. Arma o contra-ataque, vem um central descendo, passe errado. Recupera o time do Maguari. Também outro passe errado. Devolve o presente. Quem fica com a posse de bola é o central. Dá o chutão para frente. A disputa pelo espaço, toque de cabeça. É arremesso lateral. Tem muito jogo ainda pela frente. São as emoções do Campeonato Pernambucano que você curte aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Pelo meio, Moacir, sozinho no grande círculo. Faz o passe, chamando Yuri Mamute. A deixa em cima, vira o jogo. Passe à frente. Ratinho, fica com ela. Roubada de bola do Maguari. Daí o chutão. Pelo lado direito. A bola acabou indo para fora. É apenas arremesso lateral para a Patativa. Aí o goleiro Chapa fez uma grande defesa na cobrança de pênalti do Ericles. Vai trocando passes. Roubada de bola de novo do Maguari, sem falta ali. O Maicon. Essa bola vai chegando à frente, faz o domínio, livre de marcação. Tentativa de passe à frente. Interceptação no meio do caminho. Volta de novo o central, agora é atacar. Prefere voltar mais atrás, sem espaço para sair jogando. Recomeça o jogo no sistema defensivo. Vamos chegando à marca de quase 5 minutos do segundo tempo. Vira o jogo. Quem sabe agora essa descida para o ataque. O central consegue finalizar pela primeira vez na segunda etapa. É para cima do primeiro, para o segundo. Foi para o chão, falta nele. Vou trazer um dado interessante também, Romildo. Essa é a primeira partida do campeonato pernambucano onde o central vai para o intervalo sem levar gol, né? Mas ao mesmo tempo também é a primeira partida em que o central, a Patativa, vai para o intervalo sem fazer um gol também. Dentro da grande área, marcação apertou. Tentativa de lançamento. Houve desvio no meio do caminho. Na bola do Rafael Peixoto. É escanteio para a Patativa. Central que tem o melhor ataque do campeonato. Bom lembrar que a bola parada é um ponto forte do Central e que o Moacir sempre costuma aparecer muito bem, né? Até que 3 gols no campeonato, 3 gols de cabeça. Tem escanteio. 5 minutos. Todo mundo dentro da grande área, na perna esquerda. Vem fechadinha. Não, preferiu atrás. Viu? Toca de cabeça. Ficou tranquilo para o goleiro Juliano. Aí sai jogando o goleirão da equipe do Maguari. A gente tem duas situações completamente diferentes. O Central tem o melhor ataque e o Maguari é o time que menos marcou no Pernambucano até aqui, junto com o Flamengo de Arco Verde, apenas 4 gols marcados. Erivelton, boa bola na entrada da área. Afasta de cabeça a marcação. Jonathan tenta armar o contra-ataque. Felipe Salles. Ah, na verdade, esse é o Juan, camisa 10. Felipe Salles está mais na frente. Riquelme, volta atrás. Juliano, dá o chutão. A briga pela bola. Não perde e ganha no grande círculo. Moacir fica com ela, faz o giro. Na perna direita, vem carregando, passe à frente. Aí o domínio. Marcação vai apertar. Sai pela linha de lado, tem arremesso lateral para o central. 6 minutos da segunda etapa. 0-0 no Lacerdão. Murilo Rangel. De novo ele. Aí começa aqui atrás no sistema defensivo. Vira o jogo. Faz o domínio. Passe à frente. Buscando a entrada da área. A briga pela bola. Sobrou. Vem um chute. Vai direto para fora na tentativa do Júnior Pirambu.
Agora um desentendimento ali entre o Luciano Grafite e o Sandoval. Você está vendo a repetição? Marcação do Sandoval em cima do Grafite. Ele foi para o chão, pediu falta. Na sequência, a finalização direto para fora. Em posse de bola a favor do Maguari. E 7 minutos da segunda etapa, já Romildo. E o Suede Lima segue com o mesmo procedimento, é o mesmo estilo de saída de jogo, sempre de pé em pé. É uma característica que o Suede preza muito em suas equipes, prezava muito também no Esporte, quando era comandante das categorias. Olha de aí base. O chute, vai direto pra fora! Pediu um desvio, a arbitragem disse que não. É apenas tiro de meta. Tá no chão, tá sentindo o jogador do Maguari. 8 minutos jogados. Olha aí o passe. Ericles. Achou o Jonathan. E eu tenho a impressão que se o Juan, acredito que seja o Juan que chega para dividir com o Jonathan, não atrapalha essa finalização, ela poderia ter ido muito mais pro meio do gol, hein? Podia ter atrapalhado o Chapa ali, colocaram o Chapa para trabalhar. E mais uma vez destacar, Ericles como um centroavante, mas participando dessa jogada, nessa característica que ele traz para esse meio de campo do Maguari, nessa característica que é a qualidade no passe, nessa construção de jogo. Odair José, tá na torcida pelo Maguari, tá acompanhando em Salvador, na Bahia. O jogo ainda tá parado, tá sentindo aí no Jonathan. Atendimento sendo feito em campo. 8 minutos, quase 9 desse segundo tempo. Você curtindo junto com a gente na tela da TV FPF Bet Nacional. São as emoções do Campeonato Pernambucano. Exclusivo, Central e Maguari. Chama todo mundo, chama o torcedor da Patativa, o torcedor do Azulão de Bonito. Compartilha a nossa transmissão. Também se inscreve no canal. Você que está chegando agora, que ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Ativa as notificações. Deixou ali o campo. Vamos ver se vai voltar, se está tudo bem com ele. O Jonathan, enquanto isso, segue o jogo. 9 minutos e meio. Segundo tempo de partida. Moacir. Rafael Peixoto. De novo Moacir. Faz a tabelinha. Vem Rafael Peixoto. Carregando para a entrada da área. Marcação apertou ainda ele. Marcado por dois, saiu do primeiro. Na sequência tem arremesso lateral. Apareceu por ali para fazer o corte o Riquelme. Já cobrado, Rafael Peixoto para o Moacir. De novo, Peixoto para o Moacir na linha de fundo. Perna direita, saiu da marcação. Faz o levantamento. Tira de cabeça, afasta o perigo. Tenta descer para o contra-ataque. Vem carregando. Ericles. Chega a marcação. Dá o chutão, tira dali, manda pra fora. 10 minutos. 0-0. Pernambucano que tem uma boa média de gols. Por enquanto ninguém ainda mexeu no placar. Tá aí o Mauro Fernandes. Já cobrado o arremesso lateral. Ericles faz a tabelinha ali junto com o Riquelme. Recomeça aqui atrás, chamando o capitão do time, o Sandoval. Lado direito faz o lançamento em profundidade, tentando buscar o ataque, o corte feito no meio do caminho. Fez a fita, bonito lance. Vai pra cima do marcador, vem carregando em velocidade. Vem descendo o time do Central, buscando o ataque. Marcação apertou, fechou os espaços. Recomeça aqui atrás de novo. Tem a posse de bola Patativa. Você ligado junto com a gente, aperta no gostei. Deixa o seu like, inscreva-se no canal. Vamos chegar à marca aí de 1000 likes, hein? Aperta no gostei. Moacir. Falta nele. Começa a ficar mais solto no jogo Moacir. É isso que estava faltando no primeiro tempo do Central. Quando o Moacir joga do lado do Murilo Rangel, a equipe ganha muito em criatividade e consegue aproximar muito mais no campo, né, no campo do adversário. Então, quanto mais o Moacir jogar do lado do Murilo Rangel, melhor para a equipe da Patativa. Saiu da marcação. Foi para o chão sem falta. Briga pela bola. Consegue ficar com ela. Ali o Pedro. Já passou
para o Maicon. Troca passes rápido a equipe do Maguari. Aí tem que dar o chutão, tem que sair daqui de trás. Ganhou um arremesso lateral. Lembrando para você que está em andamento o sorteio da bola oficial do Campeonato Pernambucano de 2024. Chegamos à marca de 100 mil inscritos na TV FPF Bet Nacional. E com isso tem o sorteio da bola do Campeonato Pernambucano 2024. E você pode ganhar. Para guardar de recordação, para colocar ali na prateleira. Se quiser também fazer aquela pelada com os amigos. Olha que moral você chegar com a bola oficial do Campeonato Pernambucano. Para isso você tem que seguir o Instagram da FPFPE. Você tem que ser inscrito na TV FPF no YouTube. Para comprovar, você tira um print e manda no direct da FPFPE no Instagram. Além de marcar dois amigos nos comentários, hein? O sorteio tá valendo até o dia 9 de fevereiro. Ratinho. O artilheiro do Maguari com 2 gols. Passe pro Maicon. De novo o Ratinho. Passe à frente. Vem descendo o Maguari. Boa troca de passes. Agora foi muito forte. TV FPF Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. E 3 minutos de segundo tempo até aqui. Acompanhe, né, a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. E agora, só para completar, 13 minutos do segundo tempo até aqui, né, Romildo? A gente vê um central muito mais ativo que no primeiro tempo, mas ainda com muita dificuldade de conseguir passar por essa defesa do Maguari. Tá faltando muito, fazendo muita falta esse lado esquerdo, né? Tá deixando o Júnior Pirambu muito isolado. A gente vê o Erivelton muito participativo, mas o Luciano Grafite com muita dificuldade para entrar no jogo, né? E o Maguari vai se aproveitando disso para explorar os espaços que o central deixa e puxar os contra-ataques. O Mauro Fernandes tem uma opção para poder fazer essa mudança, né? Que é colocar talvez o Vini Bala no jogo, ou acionar o Joelson também no lugar do Luciano. E aí trazer o Júnior Pirambu para o jogo também, colocar o Murilo Rangel mais perto da intermediária defensiva do Maguari. Vai ter mudança na equipe do Maguari. Já, portanto, vai entrar por ali o camisa de número 15, o Marcelo Aju, conhecido no futebol pernambucano, jogou na base do Sport, tem 21 anos, o Marcelo Aju. Vem aí no time do Maguari, 15 minutos. Com esse empate, o Maguari está indo para 6 pontos. E o central vai chegando a 11 pontos. Tem muito jogo ainda pela frente. Saiu o Watson e entrou o Marcelo Aju, eu acho. É isso, o Suede tira ele por conta do amarelo, né? Acho que por uma preocupação maior, né? Sobre um defensor amarelado. Colocou o Aju. O Aju, que é zagueiro de origem, né? Criado das categorias de base do Sport. Conhece bastante o Suede. Também pode fazer essa função tanto lateral direito quanto de volante também. Vai você. Olha aí a equipe do central pressionando. Segue no campo de ataque, na entrada da área. Marcação, apertou. Foi pro chão. Nada a marcar. Segue o jogo. Você curtindo junto com a gente na tela da TV FPF Bet Nacional. Muito obrigado pela sua companhia. Tá faltando pouco pra gente bater aí 1000 likes. Só tá faltando você. Aperta no gostei, não custa nada. Você está curtindo a nossa transmissão no show da TV FPF Bet Nacional, está acompanhando da sua casa, junto com seus amigos, com a família, está na torcida pelo Central, na torcida pelo Maguari, nesse jogão de bola, nesse domingão de futebol. Aperta no like, ajuda o nosso trabalho, você curtindo a nossa transmissão. E é claro, se inscreva-se no canal da TV FPF para você participar junto com a gente aqui do YouTube. No nosso chat do YouTube, você tem que estar inscrito. O Fagner Marcos está por aqui. O Renan Dantas. Diego Abreu. Lisandro Melo. Lucas Azevedo. Ronaldo Silva. Isaías Antônio. Todo mundo é inscrito, só está faltando você.
Se eu não disse seu nome ainda, é porque você ainda não está inscrito na TV FPF Pet Nacional. Então, inscreva-se, ative as notificações, chega junto com a TV FPF Pet Nacional. E você sabe que o futebol pernambucano passa por aqui. Tem muito ainda nessa temporada de 2024. Tem categoria de base. Aí tem sub-20, tem sub-15, sub-17, sub-13. Tem muita competição, hein? Seu time vai passar aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. E tá sentindo aí, sentindo muito, hein? Sentindo bastante o jogador do Maguari. O jogo tá parado já um tempinho. Já tá se preparando ali pra entrar o Luan com a camisa 16. Aos 18 minutos da segunda etapa. E vai ter alteração no Maguari. Mais uma mudança. O Suede Lima vai ter aí que mexer na equipe. Tá sentindo. O Marcelo Aju, parece. Acabou de entrar. Que azar, né? O mesmo que queimar uma substituição com nada, né? Se um jogador que acabou de entrar vai ter que sair, né? Pode prejudicar aí o lado do Suede Lima, essa saída do Aju. Vamos ver. Vamos confirmar pra você. Toda a informação certinha. É, parece que o Luan não vem mais. Quem vem aí é o 14, o Matheus. E vamos confirmar se é mesmo o Marcelo Aju. Olha aí, é ele. Marcelo Aju acabou sentindo e não ficou nem... acho que nem 5 minutos em campo, hein? Vindo aí, o quem entra agora no lugar dele é o Matheus Henrique, que é zagueiro de origem. Eu não sei se o Suede Lima vai migrar para um sistema de 3 zagueiros, mas o Matheus Henrique já tem passagem pelo Vitória das Tabocas aqui de Pernambuco. Jogador bastante experiente, pelo menos aqui na região. Passou também por Amparo de São Paulo, Atibaia. Tá aí em campo o Matheus Henrique. 19 minutos, segundo tempo de jogo, 0 a 0. Aí vai trabalhando bola o time do Maguari. E um detalhe, viu, Romildo? É que o Matheus Henrique é um dos autores da vitória, de um dos gols da vitória na última roda. Vai você. Deixa eu ver se ataque do Maguari vem cruzamento para a área. Aperta na marcação, roubada de bola, foi pro chão, pediu falta, nada a marcar. E aí na sequência, sim, falta de ataque. Só para completar que o Matheus Henrique pode trazer sorte pro Maguari, viu? Porque ele foi um dos autores de um dos gols da vitória por 3-1 sobre o Porto na última rodada, né? Naquela ocasião, o Maguari venceu por 3-1, dois gols do Ratinho, que tá aí em campo, e do Matheus Henrique também. Muito bem, e olha só, você torcedor pernambucano, tem vários torcedores aqui de vários times acompanhando a gente, tem torcedor do Santa Cruz que eu já vi aqui comentário, e essa é especial pro torcedor do Náutico e para o torcedor do Porto. Na TV FPF Bet Nacional, terça-feira, 19h, ao vivo, de graça, no show de transmissão, tem Náutico e Porto na TV FPF. Deixa eu ver esse ataque. Tentou sair da marcação, não conseguiu. Sem falta, roubada de bola. Portanto, se prepara. Marca na agenda e não perde. Já deixa salvo. Porto e Náutico, Náutico e Porto nos aflitos. Terça-feira, a partir de 18h30, ao vivo, a super transmissão TV FPF Bet Nacional. O Náutico e o Porto vai passar aqui na TV FPF. Avisa pra todo mundo. É exclusivo, hein? Só aqui. A gente viu no detalhe aí agora, Romildo, o Alvini Bala aquecendo, camisa número 17. Pode ser que já gere pinta em campo, é um jogador muito explosivo e de muita velocidade, pode mudar a dinâmica do jogo. Muito bem. 21 minutos, quase metade do segundo tempo, falta cometida em cima do Ratinho, camisa 8. E tá aí a alteração. Vai entrar o Vini Bala e vai sair o Luciano Graffiti na equipe do Central. A metade do segundo tempo, Vini Bala vem aí. Um jogo bem abaixo do Luciano Graffiti, né, Romildo? É inexpressivo ofensivamente, muita dificuldade para construção por ali pela esquerda. Ele não vai sair agora, acredito que vai esperar a falta ser cobrada. É, e aí entra o Vini, que é um garoto que balançou as redes contra o Afogados, conseguiu cavar um pênalti também no mesmo jogo, na primeira rodada. Esse pênalti esse que foi dispensado pelo Leandro Costa. Então, um jogador de muita explosão, muito drible, pode trazer um gás para esse ataque do Central.
Tem cobrança de falta a favor do Maguari. Na bola, o camisa de número 10 está por ali, o Juan. Na perna direita para cobrança, apenas um homem na barreira. 22 minutos do segundo tempo. Faz o lançamento para a área. Tira de cabeça, Moacir, afasta. Essa bola ia saindo pela linha de fundo. Apareceu para ali o Alan Pires. E mandou para fora. É apenas arremesso lateral. Já passamos da metade do segundo tempo. Portanto, Vini bala na equipe do Central. E saiu Luciano Grafite. É mais uma alteração da Patativa. Bola na área. Falta. Para parar o jogo, posse de bola que favorece ao Central. 23 minutos jogados. Luciano Grafite ainda não deixou o campo. Tinha subido ali a plaquinha para a entrada do Vini Bala. Grafite permanece ainda, hein? Agora o jogo está parado. Para trocar ali a bola do jogo. E agora sim. Será que vai ser o Grafite? Pediu para esperar. Possa ser que tenha mudado. Olha aí, ó. Mudou a mudança, mudou a mudança. Olha que planagem. Mudou a mudança o Mauro Fernandes, né? Ele vai tirar agora o Murilo Rangel, camisa 10. Coloca o Vini Bala ali pelo meio, acredito, para dar mais velocidade pro Vini Bala. E permanece com o Grafite em campo. Não sei se para o Grafite continuar reforçando ali do lado esquerdo com o Guida. É, confesso que não entendi muito essa substituição. Até porque o Rangel tava bem no jogo. O Luciano Grafite, ao contrário, tava bem apagado. O Vini é um jogador de lado, né? Não sei se vai continuar essa configuração, se o Grafite vem para o meio, se ele pode recuar o Pirambu também, a gente vai ver e aí a gente passa para o torcedor. Muito bem, Vini Bala, portanto, no lugar do Murilo Rangel, já deixou a abraçadeira de capitão. 24 minutos, o tempo vai passando, 0 a 0, ninguém mexe no placar, tá tudo igual no Lacerdão. Lançamento à frente. Vai fazer a proteção ali, o Pedro dá o chutão, tira de qualquer maneira, desce para contra-ataque o time do Maguari, pelo lado direito de campo, troca de passes, volta mais atrás, recomeça o jogo todinho no sistema defensivo. Professor. 24 minutos, Juliano, chutão para frente. Juan, na direita, boa bola, vem o Maguari dentro da grande área, pode bater cruzado, marcação apertou, fez o giro, perna esquerda, ajeitou e a marcação cortou. Poderia finalizar para o gol, preferiu ajeitar, preferiu dar assistência. Veja de novo, você está vendo agora o lance do... Ele faz porque eu... Do Grafite, né? É, ele faz porque eu, ele acaba ficando em campo. É. Não sei se influenciou esse pedido. O Mauro Fernandes entendeu que fazia mais sentido tirar o Murilo Rangel, mas acontece que ele preferiu fazer essa troca, né? Manter o Grafite e tirar o Rangel. É isso. Portanto, o Mauro Fernandes deixa o Luciano Grafite. Você viu aí no detalhe da nossa super transmissão da TV FPF Bet Nacional, captando todos os detalhes, não deixando passar nada. Aqui você acompanha um show de transmissão. Vem o Maguari pro ataque. Ericlis perdeu um pênalti no primeiro tempo, agora ganha arremesso lateral. Suede Lima inconformado, o técnico do Maguari. Vem um azulão de bonito. Maicon vira o jogo pelo lado direito, saiu do marcador, boa bola na entrada da área, ajeitou, faz o cruzamento. Não conseguiu achar nada, vem no rebote, acabou furando. Tentou agora de voleio, nada da equipe do Maguari. Na sequência a falta, vamos tentar ver de novo esse lance. Na primeira não deu, na segunda não deu, na terceira também não. O torcedor ficou naquela. Olha só, no cruzamento, cabeceou, acabou errando ali. Aí tentou a finalização de esquerda, errou de novo. E na sequência no voleio, nada. O Matheusinho que acabou atrapalhando o Eric. O Eric chegava em melhor condição para pegar essa finalização. 27 minutos.
Peixoto saiu do marcador, entrou na área, na linha de fundo. Esse é o meu garoto. Se não, Peixoto, assim fica feio. Romildo, eu falava no começo desse segundo tempo que os técnicos iam precisar trabalhar um pouco nessas dificuldades. Né? E eu falava, qual é a dificuldade do Central? O Central tem mais volume de jogo, mas não consegue transformar esse volume de jogo em uma finalização de perigo. Exceto quando tem uma bola parada ou um clarão na defesa do Maguari e finaliza de longe. Já o Maguari tem menos volume de jogo, e aí a luta do Suede retomar mais essa posse de bola para conseguir finalizar melhor. Mas ao mesmo tempo que o Maguari não tem essa posse, ele chega com muito mais perigo, mas também falta muito capricho nessa conclusão. Quem sabe agora pro Azulão, bola na frente, posição legal, dentro da área, bateu cruzado, defendeu o goleiro. Chapa, espalma, faz a defesa. Na sequência, apenas tiro de meta, 28 minutos, a segunda etapa, 0-0. Roberto Correia tá dizendo, vai Central, tens que ganhar esse jogo. Você tá vendo de novo aí, ó, no chute cruzado do Riquelme, chapa mais uma vez, faz uma grande defesa. Heitor Reis, bora Central, vamos ganhar esse jogo. André Rômulo também tá junto com a gente. Everaldo também está participando da nossa transmissão. Lembrando para você, terça-feira, a partir de 18h30 da noite, ao vivo na TV FPF Bet Nacional, tem Náutico em campo. Náutico e Porto, direto dos aflitos. Exclusivo, você só vai assistir aqui na TV FPF Bet Nacional. Já avisa para todo mundo. Recomeça de novo aqui atrás da equipe do Central. Nada de gols. Central que já marcou bastante, né? Tem o melhor ataque na competição. Por enquanto, não achou o caminho das redes. Quem sabe agora, como o Assir. Começando o ataque, bom lançamento. Olha aí o Peixoto cruzando na área. Sobrou de novo nele, acabou errando. Vem um chute em cima da marcação. Primeira jogada de finalização do Central que a gente vê essa bola trabalhada. Primeiro com o Pirambu vindo buscar, Moacir acionando o Vinibala e achando pela direita. Né? Se mantém esse ímpeto, consegue com certeza finalizar de forma mais inteligente. Cruzamento para a área, no toque de cabeça direto para fora. Aproveitar para passar os jogos de Central e Maguari na próxima rodada. O Central enfrenta o Sport na Arena de Pernambuco na quarta-feira, 8 da noite. E o Maguari enfrenta o Retrô na quinta, 7 da noite, na Arena de Pernambuco. É o jogo da próxima rodada ali, Central e Maguari. Por enquanto, esse é o segundo empate no histórico de confrontos entre Central e Maguari, entre Patativa e Azulão de Bonito. São 3 jogos até aqui, 2 vitórias do Central e um empate. Mas tem jogo ainda, está aí na tela, Náutico e Porto. Terça-feira, ao vivo, exclusivo na TV FPF Bet Nacional. Na entrada da área, saiu do marcador, foi desarmado. Moacir, a briga pela bola. Tem falta a favor do Central. É a Patativa, na sua 63ª participação no Pernambucano, hein? Do outro lado, Maguari, apenas na sua 2ª participação na história da Série A1. A primeira foi no ano passado. Ficou na 9ª colocação. E o Central, no ano passado, ficou na 7ª colocação. A 2 pontos de se classificar para a próxima fase, não conseguiu. A briga pela bola sem falta. Está aí o grafite. É escanteio. 31 minutos jogados. O jogo está parado, arbitragem do Diego Fernando. Chama lá os jogadores para conversa. E nada de conversa, viu? Levantou o cartão. Foi punido o Riquelme, camisa 6. E tomou um puxão de orelha, um senhor puxão de orelha agora do Sandoval, que é o capitão da equipe, né? Acabou tomando esse amarelo por besteira o Riquelme. Foi discutir com o árbitro, né? E acabou amarelado. Que necessidade. Erivelton faz o cruzamento. A tentativa do Central no ataque.
tira dali, afasta Sandoval. Sai jogando a equipe do Maguari, arma o contra-ataque, vem em velocidade, carregando pelo lado direito, boa bola no meio. Tenta sair da marcação, tem falta, vai subir o cartão amarelo. Mais um cartão amarelo. Aos 32 minutos do segundo tempo, parou o contra-ataque. Cartão amarelo para ele. Pareceu o Alan Pires, camisa 6, daqui a pouco a gente confirma. Olha só. É o 5. Henrique Silva. Desce o Maguari na entrada da área. Boa a bola, deixa na linha de fundo. Vem um cruzamento. Na segunda trave, o toque no meio. Tá vivo ainda, olha o Maguari chegando. Falta marcada, falta de ataque. Posse de bola para o central. O Henrique Silva tomou o cartão amarelo no lance anterior. Ele que tem passagem pelos três times de Caruaru. Tem passagem pelo Caruaru City, onde foi campeão pernambucano da Série A2 em 2021. Tem passagem pelo Central em 2022. Também já jogou no Central e já jogou no Porto. O Henrique Silva, 33 anos. Deixa eu ver esse ataque do Grafite na entrada da área. Deixa na linha de fundo. Peixoto vendo o cruzamento. Afasta. Tira dali. Manda para a linha de fundo. O Matheus Henrique é escanteio para a Patativa. Só para informar, com esse amarelo, o Henrique Silva fica de fora do próximo jogo contra o Sport, na quarta-feira, dia 7. É, acaba ficando suspenso, terceiro amarelo. Tentou sair da marcação, não conseguiu. 34 minutos. Por enquanto, o Central com o melhor ataque ainda não balançou as redes. O Maguari é o time que menos marcou no Pernambucano até aqui, junto com o Flamengo de Arco Verde. Vai chegando aí o segundo empate em 0-0. Tem jogo ainda. Vamos chegando aos 35 minutos. Tem muita bola ainda para rolar nesse gramado do Lacerdão. Pediu falta. Falta marcada. Posse de bola para o Maguari. Falta cometida em cima do Riquelme. Ali o Grafite. Está inconformado pela marcação de falta. Enquanto isso, segue o jogo. Aí o Maguari recomeçando o ataque. Pelo lado direito de campo. Tentou deixar o de calcanhar. Conseguiu completar o passe. Olha o Azulão de Bonito na entrada da área. Boa bola. Fez a fita, levou para o fundo. Saiu do marcador, entrou na área. Faz o cruzamento. Passa por todo mundo. Sobra de bola para o central. E eu estou sentindo uma falta, Romildo, de um jogador de referência nesse ataque do Maguari. A gente tem o Eric, que traz muita qualidade para o meio campo, mas precisa ter alguém com ele ali para conseguir segurar esses zagueiros, se postar também como um jogador que seja forte pelo campo aéreo, né? Precisa de um centroavante de ofício nesse último terço do campo, a equipe de Bonito. Virada de jogo pelo lado direito, vai para cima do marcador, volta atrás, Ratinho, chamando o Maicon. Fez a fita em cima do Erivelton, bota na frente. Aí não conseguiu fazer o domínio. A bola vai saindo pela linha de lado, tem arremesso lateral a favor do Maguari. Segue a posse de bola para o Azulão de Bonito. E a torcida do Central fica inconformada. Colocando pressão no time. Querendo a vitória. 0-0 é o jogo. Faz o lançamento. Ericles não dominou. Tira a marcação. Tenta descer para o contra-ataque. Não tem espaço. Aí tem falta. TV FPF Bet Nacional. O futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPF. FPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Acompanhe a Federação Pernambucana nas redes sociais. Siga todos os nossos canais. Inscreva-se na TV FPF no YouTube. Tem um QR Code. Já a gente coloca o QR Code na tela para você seguir
a Federação Pernambucana de Futebol no WhatsApp. Repetição do lance. Falta cometida em cima do Grafite. E acabou sentindo o camisa 18 da equipe do Central. É o momento que o jogo começa a faltar perna em alguns atletas, né? E aí isso prejudica muito nessa tomada de decisão. Acredito que já não vai dar mais pro Grafite. A gente vê aí o Leandro Costa no aquecimento. A gente sabe que é um jogador também com uma característica diferente. O Leandro Costa, apesar de atuar pelos lados, também não tem tanta velocidade, não tem tanta explosão. E aí a gente vê que soma bastante por ser um jogador que é bom na bola aérea, né? Bom no cabeceio, na disputa com os zagueiros, mas também não traz tanta velocidade. E aí cai a responsabilidade tanto por Erivelton quanto por Vini Bala darem a velocidade para o time central, do Central. E vem aí, portanto, Leandro Costa, 38 anos, joga no Central desde 2022, foi vice-campeão em 2018, também foi campeão da Série A2. Leandro Costa já está em campo. Um dos maiores ídolos do Central, né? Diga-se de passagem, principalmente dessa década. Saiu o Grafite. 38 minutos. Erivelton faz o lançamento para a área. Corta a marcação. Faltando de novo para Erivelton. Faz o passe. Henrique Silva com chapa. De novo Henrique Silva. Dá o chutão. Buscando o Leandro Costa. Marcação em cima dele, foi pro chão. E tem falta. Fica inconformado ali o Sandoval. Amarelo para ele. E o Sandoval tinha dado uma bronca no Riquelme antes, por conta do Riquelme ter ido reclamar e tomar o cartão de graça, e agora ele faz o mesmo, né? Faltou experiência pro capitão da equipe do Maguari. Tomou amarelo de graça e continua reclamando ali, perigando, né? Com o perigo de tomar mais outro, né? Então desnecessário essa atitude do camisa número 3 da equipe de Bonito. E olha aí, a reclamação dele, porque no seu entendimento não foi falta em cima do Leandro Costa. Aí foi para cima da arbitragem. Diego Fernando foi lá e levantou o cartão. Ao total, o time do Maguari até aqui vai ficando com 4 cartões amarelos na equipe. 39 minutos. Reta final de jogo. Na bola parada. Erivelton faz o lançamento. Essa bola foi por baixo. Conseguiu fazer o corte sem perigo algum. Volta de novo para o time do Central. Descer para o ataque. Vai para cima do marcador. Na entrada da área. Faz o lançamento. Tira a marcação. Saiu o Juliano para ficar com ela. Tem pressa o Juliano. Tá aí o QR Code. Aponte a câmera do seu celular e receba todas as novidades, todas as notícias do futebol pernambucano no seu WhatsApp. No canal da Federação Pernambucana de Futebol. Aponte a câmera do QR Code e acesse já o WhatsApp da Federação Pernambucana de Futebol e receba todas as notícias para ficar sempre atualizado. Peixoto para o Leandro Costa, marcação em cima dele. E agora fez falta. Posse de bola que favorece ao time do Maguari. TV FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Olha, vale deixar aqui. Ontem os aniversariantes, futebol pernambucano ontem em festa, Santa Cruz e o Vera Cruz. Santa Cruz em 3 de fevereiro, 110 anos, 29 vezes campeão do Campeonato Pernambucano. E o Vera Cruz completando 64 anos de existência, o maior campeão da Série A2, tem 4 títulos. Olha o Central no ataque. Livre de marcação. Tem espaço para chutar para o gol. Preferiu segurar. Erivelton. Marcação apertou. Roubada de bola. Sem falta. Vem o contra-ataque do Maguari.
bota na frente, desce em velocidade, vai pra cima, vem carregando, chega na entrada da área, fez a fita, saiu do marcador, de novo ele, agora foi desarmado, mas ganha o arremesso lateral. Boa puxada de contra-ataque do Felipe Salles, mas faltou alguém ali com ele, né? E aí vai a falta tanto do Adson, que foi substituído pelo Aju. O Aju, claro, podia fazer essa função do lateral direito, mas teve que sair também. E aí entrou o Matheus Henrique, já no ofício dele apoia tanto, né? Ele é zagueiro de origem, não tem tanta velocidade, não tem tanto capoeira com a bola. Acabou deixando o Felipe Salles isolado ali pela direita. Em posse de bola a favor do Azulão de Bonito, 42 minutos, 0 a 0. Vem bola na área. Faz o lançamento, o desvio de cabeça para trás, tira a marcação do central, Erivelton. Acabou perdendo a posse de bola. Matheus Henrique fez o passe à frente, não conseguiu fazer o domínio. Vem de novo o central agora tentando descer para o contra-ataque. É para cima do marcador. Na bola, sem falta. Ganha o lateral o Maguari. 43. O tempo vai passando. O torcedor vai ficando impaciente. Quer a vitória. Reta final da primeira fase. Sexta rodada. Cada ponto é importante. Por enquanto, vão ficando com um ponto na classificação. Central e Maguari. Maguari indo para 6 pontos. E o Central ficando com 11 pontos. Tem falta agora a favor do Azulão de Bonito. Você curtindo junto com a gente. Ligado na TV FPF Bet Nacional. Muito obrigado pela sua companhia. Valeu aí para todo mundo que deixou o like. Já passamos de mais de 1000 likes na transmissão. E agora a audiência tá lá em cima, hein? Todo mundo chegando para acompanhar a reta final de jogo. 44 minutos. Tá tudo igual por enquanto. Mas é o Maguari quem tem a posse de bola. Falta perigosíssima. Quem sabe para abrir o marcador. Vai ser autorizado, 44 minutos e meio, bola na área, batida direto, defendeu o goleiro Chapa no rebote, tira dali. Parado o jogo, marcado falta de ataque e que defesa, os goleiros brilhando nesse jogo, hein, George? Muito semelhante àquela finalização do Murilo Rangel no primeiro tempo, em que o Juliano defendeu. Agora pelo lado do Maguari, boa pegada do Ratinho, fez um jogo ok aqui. Não tão de tanto destaque quanto o último, quanto o Porto, mas onde ele marcou 2 gols. Mas ótima cobrança, boa defesa do Chapa também, que com certeza é um dos destaques da partida. Pegou o pênalti e fez essa defesaça também, olha aí. Expulso o Suede Lima. É expulso. Tô em dúvida se é o Suede Lima ou o Rafael Santiago, porque o Rafael Santiago é auxiliar dele, tem uma aparência física muito grande com o Suede, mas já a gente confirma. 6 minutos, portanto já a gente traz a confirmação. Vamos até 51. Vai pra cima, Ericles, levou pra linha de fundo, entrou dentro da grande área. Tem escanteio. Tem escanteio a favor do Maguari. Vem bola na área. 1 minuto se passou. Restam 5 para terminar o jogo. Emoção total agora no Lacerdão. Cruzamento. Afasta a marcação. Tira dali. Manda para fora. É outro escanteio. Pediu para esperar. Tem jogador no chão sentindo. Outro levantamento, afasta a marcação, dessa vez é apenas tiro de meta. Tem pressa o goleiro Chapa, dá o chutão.
Mandou direto pra fora. É posse de bola a favor da Samaguari. 2 minutos se passaram. Restam 4 para terminar a partida. Conseguiu roubar a bola sem falta, entrou na área, cruzou para trás. Ericles de perna esquerda, batida em cima da marcação, bateu de qualquer jeito. Tira dali, afasta o perigo, manda para a lateral. Pela arbitragem, a bola saiu na linha de fundo. Portanto, é escanteio. Vem mais um levantamento para a área. Fechadinho, chapa, afasta. Tira dali. Não consegue ficar com a posse de bola. Agora sim tem arremesso lateral. E que segundo tempo ruim do Central, né, Rubens? A gente já teve um primeiro tempo bem mais ou menos, agora uma segunda etapa muito pobre ofensivamente dos mandantes, né, da Patativa. Fez a fita, faz o levantamento a meia altura, tira dali, afasta, faz o corte. Faltam 3 minutos para terminar o jogo. Sai da marcação. Faz o lançamento, Júnior Pirambu tentando achar por ali. O Vini Bala não conseguiu. Segue a posse de bola. Ainda pro Central. Olha, saiu o público e renda, viu? O público, 1.867 torcedores para uma renda de R$32 mil. Lá no Lacerdão, 1.867 torcedores acompanhando. Erivelton faz o lançamento. Afasta o marcador. Tem rebote ainda para o Central. Moacir acabou falhando, não conseguiu fazer o domínio. 4 minutos. Faltam 2. Olha o contra-ataque do Maguari. Virada de jogo, da direita para a esquerda. Livre de marcação. Vem descendo. Olha o Maguari no ataque. Puxou para o meio. Passa de todo mundo. Segurou demais. Sobra de bola ainda para o Maguari. Vem um chute. Direto para fora na tentativa do Jonathan. Depois de um bom contra-ataque ali do Riquelme. É apenas tiro de meta. Começa a gostar mais do jogo Maguari nessa reta final, né? Dos 10 minutos pra cá, muita pressão da equipe azulina, né? E muita dificuldade do Central também em aproveitar esses espaços para contra-atacar, né? E destacar, muito fôlego desse trio ofensivo do Maguari, né? Em campo quase 90 minutos até aqui, tanto o Ericles, quanto o Juan, quanto o Felipe Salles. 4 minutos e 50, Júnior Pirambu. Fez o giro, saiu da marcação, deixa para o Moacir, boa bola para o Peixoto, linha de fundo, cruzamento, tira dali, faz o desvio, sobra de bola mais atrás, de novo para o Moacir, 5 minutos, falta apenas 1 minuto para terminar o jogo, 0-0, é o Central quem tem a chance de abrir o placar, cruzamento para a área, direto para fora. E aí a torcida já vai embora, impaciente. Já foi, na verdade, né, Romildo, há muito tempo. E é como eu falava, jogo muito pobre ofensivamente do Central. Não é esse padrão de jogo que tem que entregar a equipe que tem mais gols no campeonato. Distou muito de todas as atuações, inclusive da própria derrota para o Retrô na última rodada. Mesmo perdendo na última rodada, jogou bem melhor. Fim de jogo! Não há tempo para mais nada. Fim de partida no Lacerdão. Empate sem gols. 0 para o Central. 0 para o Maguari. Acho que está tendo bate-boca ali, hein? Acho que está tendo mais que um bate-boca, viu? Jogadores perderam a cabeça. Confusão generalizada nesse momento entre os atletas de Central e Maguari. Mas a gente quer saber de futebol, de bola rolando, fim de papo. Terminou 0-0 a partida. O Central vinha de uma derrota e dentro de casa, diante do seu torcedor, não conseguiu sair do empate em 0-0. E o Maguari, que vinha de uma vitória, conseguiu levar o empate fora de casa contra o Central, que tem o melhor ataque. Saiu de bom tamanho para o Maguari, Jorge. A gente sabe que a equipe busca a vitória,
Mas você enfrenta o time que tem o melhor ataque fora de casa. Maguari, que ainda não tinha vencido, venceu a primeira na última partida e agora consegue arrancar um empate. Cara, existem duas maneiras de observar esse resultado. Outra com o copo meio cheio e outra com o copo meio vazio. Pelo copo meio cheio, a gente tem um Maguari que vem no acrescente. Tem um empate contra o Náutico, tem uma derrota contra o Sport jogando bem, tem uma vitória contra o Porto por 3-1, sua primeira no campeonato. Tem a partida de hoje com uma boa partida, né? Apesar de não ter tido mais posse de bola, mas sempre que chegou com muito mais perigo, fazendo um jogo bem honesto, bem razoável, bem ok. Né? Mas com o copo meio vazio, a gente também enxerga que a gente já está na sexta rodada do campeonato. Né? De 9 jogos, a equipe vai precisar correr bastante, né, nas próximas rodadas se quiser se classificar. Muito bem, deixa eu aproveitar e reforçar com você que terça-feira tem jogão aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Tira print para você não perder esse jogo. Tá na tela, terça-feira, dia 6 de fevereiro, ao vivo e exclusivo, é só aqui, Náutico e Porto se enfrentando na tela da TV FPF Bet Nacional, direto dos aflitos, 7 da noite. Promete esse jogo, Náutico e Porto, e você acompanha junto com a gente. Você tá vendo aí, ó, o motivo da confusão no fim do jogo, o Erivelton acabou. Erivelton e Juan, depois acho que chega o Felipe Salles ali. Aí depois, uma confusão generalizada, todo mundo acabou se empurrando. Infelizmente, cenas lamentáveis no fim da partida. Mas vamos falar do que foi esse 0-0. Vamos mostrar os melhores momentos. Um resumo completo de Central e Maguari. E as considerações finais é sua, Jorge. Vamos embora. Deixa só entrar esse VT na tela, agora sim. É, como eu falava, Romildo, no primeiro tempo o Central teve muito mais posse de bola, mas desde o primeiro minuto sempre com muita dificuldade para conseguir progredir e conseguir finalizar. E daí da falta do Zé Arthur, a falta que fez o centroavante da equipe, fez com que o Júnior Pirambu fosse jogar mais centralizado e aí entrasse o Luciano Grafite. Tem sido sempre uma dor de cabeça do Mauro Fernandes durante a competição. Tanto quanto está fora o Pirambu ou o Zé Arthur. Né? Já foi testado ali o Joelson, que até que foi bem, tem 2 gols no campeonato até aqui. Foi testado o próprio Jardel como volante para preencher mais o meio campo. E foi testado também o Luciano Grafite. Todos muito abaixo do que tanto o Zé Arthur quanto o Júnior Pirambu conseguem entregar. Né? Do lado do Maguari, enquanto o Central tinha muito mais a bola, muito mais inteligência para jogar. A equipe de Bonito, a equipe do Suede, sempre prezando por um estilo de jogo no modelo de pé em pé, com muita calma para conseguir arrumar esses espaços. Sempre que chegava na área do Central, chegava com muito mais perigo. Tanto é que as finalizações do Central no primeiro tempo, nenhuma veio de uma construção de pé em pé. Apenas de finalizações por meio de uma bola parada, com o Murilo Rangel, de um lançamento, onde se acha um clarão na defesa do Maguari, e de um chute onde o Júnior Pirambu decide arriscar meio da rua e colocar o Juliano para trabalhar, né? O Maguari sempre trabalhando mais a bola, olha aí o chute do Júnior Pirambu, como eu tinha falado. O Maguari sempre trabalhando muito mais a bola, com muita inteligência, principalmente pelo lado direito, com o Adson. E aí você vai ver o momento do pênalti, quem sofre é o Erics, né? E sempre trabalhando muito bem, como eu vinha falando, pelo lado direito, com o Adson e com o Felipe Salles, que inclusive foi um jogador que entrou no lugar do Ejada hoje e conseguiu fazer uma ótima partida. Olha aí o pênalti que o Erics sofre. E no detalhe, o Chapa pega o seu segundo pênalti na competição, né? Mantém o Central vivo na partida e a partir desse momento. A equipe até começa a pressionar um pouco mais, mas sem sucesso para conseguir achar o gol. Lembrando também, claro, que o Chapa pegou um pênalti na primeira rodada do campeonato contra o Afogados da Gazeira, pegou o pênalti do Doda. Olha aí o lançamento para o Rangel, como eu vinha falando. O Doni consegue achar essa bola e o Juliano está lá para fazer uma boa defesa também. Muito bem. Portanto, fim de jogo 0-0 entre Central e Maguari. Teve de tudo, teve pênalti, emoção não faltou, as duas equipes buscando sempre a vitória. Show dos goleiros, hein? Juliano e o goleiro Chapa fazendo uma grande partida, os dois goleiros do Central e do Maguari. Valeu demais, portanto, George, mais uma vez, trabalho ao seu lado. E todo mundo que estava ligado, que acompanhou junto com a gente, muito obrigado pela companhia aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Lembrando que terça-feira tem Náutico e Porto. Eu sou Romildo Lacerda, aquele abraço para você, valeu demais e até a próxima. Uma boa semana para todos. Você tá vendo ainda os melhores momentos.
e naquela expectativa de novo de Náutico e Porto. Então é isso, gente. Um abração para todos. Valeu demais pela companhia, você que participou. Lembrando que tem um sorteio ainda em andamento da bola oficial do Campeonato Pernambucano. Enquanto você está vendo ainda os melhores momentos do jogo, participa do sorteio da bola oficial do Campeonato Pernambucano. Pode ser a sua, é muito simples. Você segue o Instagram da FPFPE. Vai lá, @FPFPE. Você segue o Instagram. Tem que estar inscrito na TV FPF no YouTube. Você tira uma print, manda no direct para comprovar. E você marca dois amigos nos comentários. Quanto mais você marcar nos comentários, mais chance você tem de ganhar aí a bola oficial do Campeonato Pernambucano Bet Nacional de 2024. Jogo super movimentado, as duas equipes buscando sempre a vitória, mas acabou saindo em 0-0 a partida entre Central e Maguari no Lacerdão. Central com isso vai para 11 pontos. Chega a 11 pontos na classificação, enquanto a equipe do Maguari fica com 6 pontos na classificação do Campeonato Pernambucano nesse empate em 0-0. Agora sim, valeu demais a toda a nossa equipe técnica que trabalhou nesse jogo de hoje e até a próxima. TV FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano, passa!